2 de fevereiro, do projeto Mar de Lama, que trouxe esse rigor para a legislação de Minas e que, espantosamente, na mesma data, a gente recebe a notícia dessa ampliação da mineração na Serra da Piedade. Então, quero dizer para vocês, eu conheço a Serra da Piedade, a primeira vez que eu estive na Serra da Piedade, eu tinha 4 anos de idade. É bem verdade que não faz tanto tempo assim, né? Mas eu participo frequentemente de peregrinações, com o movimento de juventude, com os vicentinos. A Serra da Piedade é o espaço que eu uso para apresentar um pouco do nosso estado de Minas Gerais, para as pessoas que aqui me visitam, para as pessoas que são do interior. Então, nós não estamos falando só de um espaço da nossa religiosidade, do nosso espaço católico. Nós estamos falando de um patrimônio do nosso estado. E nós não podemos abrir mão disso. Quero também registrar aqui com vocês que, como católica que sou, nós temos o compromisso, e isso está sendo muito pedido pelo nosso Papa Francisco, para que cuidemos da nossa casa comum. E nós não podemos abrir mão disso. Esse debate, ele não é um debate partidário, ele não é um debate religioso, ele é um debate de todo mundo. Todos nós devemos defender o meio ambiente, porque estamos defendendo, sobretudo, a vida. E nós falamos de desenvolvimento econômico, deputados. E como explicar, então, essa mineração que faz um enfrentamento real a uma proposta de desenvolvimento econômico que o turismo nos apresenta? A Serra da Piedade é um dos locais que mais recebe turistas hoje em Minas Gerais. Então, é um absurdo a gente defender ou a gente permitir que a mineração ganhe espaço sob uma proposta autêntica e verdadeira de desenvolvimento econômico para o nosso estado. Queria colocar isso aqui para vocês e dizer que estou aqui, na minha primeira legislatura, comprometida com a vida, comprometida com o bem comum e comprometida com todos os movimentos que vão lutar pela preservação do nosso meio ambiente. E é nesse espírito que, além dessa audiência que o professor Wendel convocou pela Comissão de Cultura, eu também tenho requerimentos apresentados na Comissão de Minas e Energia, na Comissão de Meio Ambiente, para debatermos esse assunto, e nós vamos debater hoje, nessa audiência, amanhã. A colocação após a fala da AVG. Alguns querem antes, então aqui eu já identifiquei os deputados que vão fazer uso da palavra antes da AVG e os que vão fazer após a fala da AVG, que querem fazer alguns questionamentos. Então eu vou passar aqui, em sequência aqui, para o Dalmo, depois para o Cleito, para o João Vitor, para que eles possam fazer uso da palavra. Dalmo Ribeiro. Muito obrigado a todos, muito boa tarde. Quero saudar e cumprimentar todos os participantes dessa importante audiência pública. Os meus cumprimentos ao professor Ender, de ter trazido para cá esse tema tão necessário e indispensável para a Casa do Povo. Reverendíssimas autoridades eclesiásticas, caríssimos deputados, deputada, realmente não poderia deixar de estar também ausente nesse debate. O debate realmente é muito necessário. Nós temos que construir propostas. Estamos diante de uma situação preocupante e, para isto, estamos iniciando, através dessa audiência pública, com a participação de todos os convidados, as consequências que teremos. Hoje, o nosso Santuário da Piedade é o maior patrimônio cultural, conjunto artístico, onde está devotada a nossa igreja, padroeira de Minas Gerais, razão maior, sem dúvida alguma, movidos pelo sentimento de fé, de religiosidade e, acima de tudo, de garantia paisagística. Eu quero cumprimentar o professor Wender e quero manifestar também, como presidente da Comissão de Constituição e Justiça, estou trazendo aqui, presidente, um requerimento para que esta comissão, conjuntamente com a Comissão de Meio Ambiente, vá fazer uma visita técnica in loco. Eu acho muito importante também a gente ter, em decorrência de um laudo que já foi feito, já foi aprovado, nós termos também, através da presença da comissão, um parecer técnico dos nossos consultores, de toda essa comissão, para referendar, acima de tudo, o sentimento de todos. Esta, com certeza, é a nossa proposta. Estamos aí vigilantes, estamos aí acompanhando passo a passo o andamento daqui para frente. Temos essa preocupação e, por isso, que a Assembleia Legislativa
participativa de todas as ações. Neste momento tão importante, nós viríamos construir proposta para possa ser preservado, inviabilizado e preservado a nossa querida Serra, a nossa querida Padoeira. Estaremos sempre juntos com todos vocês. Muito obrigado, deputado Dalmo. Iremos votar o requerimento de Vossa Excelência na próxima reunião de cultura, devido à questão do quórum, mas parabéns pelo encaminhamento, e um encaminhamento muito pertinente, e serão convidados aí os deputados, todos que quiserem estar presentes nessa visita técnica, é fundamental. Continuando aqui, então, a palavra dos deputados que irão se manifestar antes, são eles o professor Cleide, João Vitor e o nosso deputado Virgílio, e posterior deputado João Magalhães e o deputado Mauro Tramonte, após a fala da VG. Vou passar então para o nosso professor Cleito. Boa tarde, professor Wendel, que preside essa sessão, essa reunião, essa audiência pública, deputados e deputadas. Também quero saudar de forma especial Dom Otacílio, Dom Giovanni, representando aqui a Arquidiocese de Belo Horizonte, nosso arcebispo Dom Valmor, querido Padre Fernando, a quem eu saúdo todos os religiosos e religiosas que aqui se encontram, senhores e senhoras que vêm aqui nesse espaço para defender esse nosso patrimônio. Eu estava saindo da minha casa, vindo em direção à Assembleia Legislativa, quando eu recebo pelo WhatsApp um áudio que continha ali um clamor de Dom Valmor, onde ele gritava piedade por Minas Gerais. Sensibilizado por esse áudio, imediatamente quando eu pisei no gabinete, eu já chamei a assessoria jurídica e nós fomos então pesquisar algumas leis que versam sobre o assunto que nós estamos debatendo e discutindo aqui nessa tarde. Essa audiência que com muita propriedade foi convocada pelo querido professor Wendel. E descobrimos uma lei de 2004 que foi aprovada por essa casa, sancionada na época pelo então governador do estado de Minas Gerais, que determinava a proibição de qualquer atividade minerária na Serra da Piedade. Imediatamente nós elaboramos um projeto de lei que hoje percorre com o número 513/2019, e aí eu vou dizer para vocês, eu sou bastante prático, queria até me dirigir ao Ministério Público com todo respeito, como historiador eu digo que a lei mais perfeita que já foi feita na história do Brasil chama-se Lei Áurea, porque ela tem dois artigos e ela não abre espaço para nenhum tipo de questionamento. Artigo 1º, fica extinta a escravidão no Brasil. Artigo 2º, revoga-se todas as leis anteriores. O projeto de lei que eu apresento estabelece que imediatamente deve-se parar a mineração na Serra da Piedade. Claro que existem uma série de coisas que devem ser feitas e por isso o Ministério Público, IFAM e outros órgãos ambientais fica à disposição para complementos, para emendas aqui, mas o objetivo dessa lei é que ela corra com celeridade. Ontem, inclusive, eu entreguei nas mãos de Dom Valmor e disse que, à frente da Comissão de Constituição e Justiça, nós temos um católico ferrenho, que é o deputado Dalmo, que se comprometeu hoje a dar celeridade a essa lei lá na comissão, para que ela vá para as outras comissões também. E eu queria, para encerrar e não me alongar, só ler algumas coisas que eu coloquei na justificativa para aprovação imediata dessa lei. Nós não negamos a importância da atividade de mineração para o desenvolvimento econômico do estado e dos municípios. No entanto, o desenvolvimento econômico não pode superar o interesse das comunidades e implicar no desrespeito dos direitos fundamentais. O direito à sua história, a revisitação do patrimônio cultural, urbanístico e ambiental é inalienável e não é passível de ser relativizado sob o enfoque do discurso econômico.
E eu queria pedir até desculpas e perdão para aqueles que representam as mineradoras, pelo que eu vou ler aqui. É importante ter em mente que no caso da Serra da Piedade não há possibilidade nenhuma de convivência harmônica entre a atividade minerária que ali já foi desenvolvida e a preservação de uma área que reflete importante patrimônio material e imaterial do povo mineiro. Encerro lembrando também que o que está acontecendo hoje é ilegal, porque de acordo com o ato das disposições constitucionais transitórias da Lei Maior do Estado de Minas Gerais, ficam tombados, diz o artigo 84, para fim de conservação e declarados monumentos naturais, os picos do Itabirito, do Itabira, do Ibituruna, do Itambé, da Serra do Caraça, da Serra da Piedade, do Ibitipoca, do Cabral, do Planalto de Poços de Caldas e de São Domingos. Quero dizer que há uma preocupação grandiosa do Estado em relação à questão da atividade econômica. Mas queria fazer das palavras da deputada Ana Paula as minhas palavras. Senhores bispos, Padre Fernando, nós temos na Serra da Piedade a oportunidade de construirmos um santuário aos moldes de Fátima aqui em Minas Gerais, aos moldes de Lourdes aqui em Minas Gerais, uma Aparecida dos mineiros, que vai trazer muito mais rendimentos do que a mineração. Deus abençoe. Estamos juntos. Piedade, Minas Gerais. Muito obrigado, professor Cleiton. Vou passar aqui, então, a palavra para o deputado João Vitor Xavier. Muito obrigado, meu amigo professor Wendel. Na pessoa dele, cumprimento todos os membros da Comissão de Cultura e quero destacar a importância dessa audiência. Quero cumprimentar o padre Fernando, o bispo Giovanni, pedir que leve meu abraço a Dom Valmor, com quem temos falado quase que diariamente sobre essa questão da Serra da Piedade e que foi, quero destacar aqui em público, pessoa fundamental na nossa luta para que aprovássemos o projeto de segurança de barragens. Leve o meu abraço, a minha gratidão a Dom Valmor. O senhor esteve conosco naquele café da manhã, o deputado Cleiton esteve lá, a deputada Ana Paula esteve lá, e ali foi arrancada, sem sombra de dúvidas, com a força dessa instituição tão importante que é a Igreja, para que nós pudéssemos aglutinar forças aqui na Assembleia para vencer o lobby das mineradoras e aprovar, Frei Juvander, essa legislação tão importante que poderia e deveria ter sido aprovada no ano passado, mas que infelizmente só foi aprovada esse ano, com o apoio de todos esses deputados que estão aqui. Eu quero de maneira especial agradecer o deputado João Magalhães, que era presidente da Comissão de Administração Pública, relator, e que teve uma postura impecável conosco, para que nós pudéssemos aprovar o texto que foi construído pela sociedade civil. Fica aqui o meu registro de agradecimento. Mas quero agradecer de maneira muito especial ao Júlio Grilo, que está aqui, que representou o IBAMA. E, infelizmente, Júlio, às vezes gente séria e honesta não dura muito, mas o que você fez no IBAMA em um ano vale mais do que fizeram nos últimos 50. Mais do que fizeram nos 50. Quero abraçar minha amiga Teca e dizer para ela o quanto eu tenho aprendido com ela na luta e na militância pelas causas ambientais do Estado. Desde que nos conhecemos na luta pela Serra do Gandarela, quando vendiam para o nosso povo a ilusão de mais um Eldorado. Ademir Bento estava lá conosco. Falavam em milhares de empregos, milhares de reais, só não contam o que acontece depois, Maria Elvira, com as cidades mineradoras. Eles não contam como termina a história, só contam a história até a metade do livro. O que vem depois, todo mundo esquece. E ali, nós lutávamos contra a Serra do Gandarela, e sofremos muito naquela luta quando conseguimos o tombamento municipal pela cidade de Riacima, porque construiriam ali uma barragem só 20 vezes maior do que a que caiu na cidade de Brumadinho, em cima das nossas nascentes, de 250 que temos ali na região. Quero dizer aqui, gente, que a Serra da Piedade ela é importante para Minas, ela é importante para o Brasil, ela é importante para o mundo. Mas para algumas pessoas que estão aqui, e vejo algumas, como meu amigo vereador Fernando, que está aqui, vejo aqui o Ademir Bento, vejo aqui inúmeros companheiros de Caeté, para nós é diferente. A casa onde eu nasci, a casa onde meus pais vivem, quando eu abro a janela, o que eu vejo é a Serra da Piedade. Essa é a visão que eu tenho do quarto onde eu nasci, onde eu cresci,
e onde todos os finais de semana eu vou para encontrar minha família. É a Serra da Piedade. Porque antes de ser, e aqui eu serei bairrista ao extremo, um patrimônio de Minas e do Brasil, a Serra da Piedade é um patrimônio nosso, de todos nós caetenses. E é um patrimônio muito especial para todos nós. O primeiro lugar que eu me lembro de ter conhecido, na minha escola pública onde eu estudei, Escola Estadual Dr. João Pinheiro, em Caeté, onde Paulo Roberto, que está aqui, era meu colega de sala, foi a Serra da Piedade. Primeira namorada que eu tive foi lá que fui passear. Primeiro pé na bunda que eu tomei foi lá que eu fui curar. Então ali é parte da minha vida. Ali é parte da minha essência, da minha história. Tirar a Serra da Piedade de nós caetenses é como tirar a Serra do Curral de nós belo-horizontinos. Só que está sendo tirada a Serra do Curral de nós belo-horizontinos. O que tem hoje é só a casca. Ali atrás já não tem mais nada. E nós não podemos permitir que se faça com a Serra da Piedade o que já fizeram com a Serra do Curral. Que fique a casca e que se esconda a realidade por trás da serra. É uma covardia com a nossa história, com a nossa identidade, com a nossa gente. Tirar a Serra da Piedade, macular a Serra da Piedade para nós caetenses é mexer na nossa essência, é mexer na nossa alma, é mexer no nosso coração. E aqui eu quero pedir o apoio de todos os deputados da Assembleia para uma luta que a gente já vem travando, infelizmente tenho que dizer nesse caso praticamente sozinho, para que a Serra da Piedade não seja o que já é, um patrimônio de Minas e do Brasil. Mas eu quero pedir aqui ao IEF, ao IFAM, e tenho pedido reiteradas vezes apoio nesse sentido. Já estive na Unesco, em Paris, tratando dessa questão, porque nós queremos a Serra da Piedade como patrimônio da humanidade. É isso que nós queremos para a Serra da Piedade. Patrimônio da humanidade. Para que o mundo inteiro conheça o que é a Serra da Piedade. E quero dar aqui alguns dados. Deputada Ana Paula, a senhora foi muito feliz, mas eu vou completá-la. A Serra da Piedade não é apenas mais um dos lugares mais visitados de Minas. É o lugar mais visitado de Minas. É onde mais recebemos turistas em Minas Gerais. Não há nenhum lugar em Minas Gerais que receba mais turistas do que a Serra da Piedade. Esse é o nosso destino. Essa expedita é a nossa vocação. É isso que a gente quer para a nossa cidade. Há uma semana atrás eu estava no Ministério do Turismo em Brasília e não estou lá hoje novamente para desenvolver esse assunto por causa dessa audiência pública, reunido com o secretário executivo do Ministério do Turismo, discutindo as diretrizes para que nós possamos transformar a Serra da Piedade num dos pontos turísticos mais visitados do Brasil. Nós temos um ministro do Turismo mineiro. Ele já esteve com Dom Valmor, já conversou com ele, já discutiu com o governo do estado, e eu tenho participado ativamente e quero aqui trazer a minha gratidão ao ministro do Turismo pelo plano e pelo projeto que ele tem desenvolvido para que nós transformemos a Serra da Piedade no maior ponto de visitação do Brasil, o que faz as pessoas viajarem pelo mundo, um dos maiores pontos de conexão das pessoas com as viagens são os aspectos religiosos. É assim em Fátima, é assim em Assis, é assim no Vaticano, é assim na Catedral de Notre Dame, é assim em Fátima, é assim em todos os lugares do mundo. Será que o nosso destino é minerar? Não, gente. O nosso destino é receber turistas do mundo inteiro. E quero dizer, deputado Endel, que essa audiência pública ela é muito importante, porque eu quero citar aqui a fala trazida pelo evangelista João em Apocalipse. Não seja quente ou seja frio, porque o morno eu vomito. E está na hora aqui da gente saber o que é quente, o que é frio, porque morno nós não vamos sair daqui com isso. Não vamos ter aqui prosa, olha, é importante, nós vamos minerar, mas vamos recuperar. Não existe isso. Mineração não combina com recuperação. E nós temos que sair daqui com uma posição clara. Qual deputado é contra a mineração e qual é a favor? Qual órgão do governo é contra e qual é a favor?
se o governo do estado e a Secretaria do Meio Ambiente é contra ou é a favor, se a Prefeitura de Caeté é contra ou é a favor, se a Prefeitura de Sabará é contra ou a favor, se o Ministério Público, que já se manifestou contra, é contra ou a favor, se a Igreja, que já se manifestou contra, é contra ou a favor. Vamos sair de cima do muro, vamos assumir as responsabilidades. Não dá para ficar em cima do muro numa questão dessa. Ou você é contra a mineração, ou você é a favor da mineração. Seja e assuma a responsabilidade social disso. Eu sou claro, eu sou contra a mineração na Serra da Piedade. É o nosso maior patrimônio. É o que nós temos para o desenvolvimento de Caeté no futuro. É o que nós temos para fazer da nossa cidade, da nossa região, o maior ponto turístico no futuro. E já encerro minha fala, presidente, agradecendo, dizendo o seguinte: dizer que a mineração vai recuperar a Serra da Piedade é dizer para uma pessoa, nós vamos arrancar o seu braço direito para curar o seu braço esquerdo. Essa é a realidade. E não cabe essa realidade para a gente. IFAM e EFA, faço um apelo aqui público. Já estive conversando em Paris, na Unesco. Nós queremos fazer da Serra da Piedade um patrimônio da humanidade. Nós precisamos da ajuda de vocês. Nos deem o apoio, nos dê a condição de infraestrutura legal, de amparo legal, jurídico, técnico para isso, que é esse o destino da Serra da Piedade, ser um patrimônio da humanidade. E é isso que nós queremos, é para isso que nós, que amamos a Serra, vivemos na Serra, nós que somos de Caeté, da região metropolitana, queremos. Não uma serra ainda mais marcada. Queremos a Serra da Piedade como um patrimônio da humanidade e peço a ajuda de todos os colegas e dos órgãos técnicos para que nós possamos ter essa conquista. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado. Olha, vou passar aqui para mais um deputado, que é o deputado Virgílio, que vai se manifestar antes da VG. Depois a gente vai passar para a VG. Ainda falta o subsecretário de Meio Ambiente, que irá fazer o uso da palavra aqui. Ele é subsecretário, representa o secretário de Meio Ambiente, Germano, e depois teremos os deputados que pediram para manifestar depois, que querem fazer alguns questionamentos. Só para contribuir aqui, João, complementando rapidamente, você disse que está sozinho, não está sozinho nessa luta, você estava sozinho até, né, a gente chegar. Eu tive com o Dom Valmor essa semana e eu participei ativamente como vereador da capital da Pampulha Patrimônio da Humanidade, que é onde eu nasci, onde eu moro, e a Pampulha, de fato, conseguiu o título de Patrimônio da Humanidade, como é Ouro Preto, São João del Rei, por aí vai. E essa semana mesmo eu dizia com o Dom Valmor, a pessoa que teve à frente de todo esse processo do tombamento, junto à Unesco, foi o Leônidas, que inclusive está com o nosso ministro lá em Brasília, hoje cuidando lá ativamente dessa área de turismo. Então, já estamos agendando e com certeza você estará presente mais do que nunca nessa reunião com o ministro de Turismo, com o Dom Valmor, para iniciar esse processo que você já startou, já faz parte dele, para iniciar ativamente esse processo de tombamento da Serra da Piedade para que vire Patrimônio da Humanidade junto à Unesco. Já tem 5 tombamentos, mas esse tombamento ele é importantíssimo para a humanidade, para mostrar para o mundo que a Serra da Piedade é um monumento dos mineiros, é um patrimônio histórico dos mineiros. E você falou da capacidade do turismo, né, de mais de 500 mil de pessoas. O ministro anunciou, com essa questão do crime de Brumadinho, anunciou o Museu das Vítimas lá em Brumadinho e também anunciou a possibilidade de um projeto que já está sendo feito no Ministério de Turismo, de um trem saindo da Praça da Estação até Inhotim. E o Dom Valmor está com esse projeto pronto de um trem saindo da Praça da Estação, passando pela cidade de Sabará, vereador Costela, vereadores, até chegar à Serra da Piedade. E nessa reunião iremos tratar também de fazer, junto com o Mosei, com o trem de Inhotim, fazer o trem que vai até a Serra da Piedade, que vai possibilitar muitos turistas do mundo chegarem à nossa capital e irem de trem até a nossa querida Serra da Piedade. Conta conosco. E antes de passar aqui para o deputado Virgílio, quero corroborar com suas palavras, João, e dizer que se aqui alguém apresentar a justificativa de que está acontecendo a mineração, de que foi licenciado porque houve um acordo judicial, eu quero aqui desmentir.
porque eu estou com a sentença da juíza da 15ª, e aqui em sua sentença ela é muito clara. Poderão também ser deduzidos em face do novo Prade, o Prade é o projeto, né, de reconstrução da área degradada, a ser apresentado pela VG nos termos da cláusula terceira do acordo, não vou ler esse termo, de cuja aprovação pelos órgãos responsáveis dependerá, ou seja, a outorga dependerá da aprovação dos órgãos responsáveis. Então o que aconteceu naquela Câmara foi um crime, porque aqui a Célia acabou de dizer que o IPHAN não deu anuência para aprovação do jeito que está sendo feita, com uma área maior do que a área degradada. Então, continuando e terminando, cuja aprovação pelos órgãos responsáveis dependerá a outorga do licenciamento para execução das obras de recuperação nelas previstas. Então, hoje, tem uma divergência muito grande aqui. A Célia, superintendente do IPHAN, foi clara, não tem anuência do IPHAN para que a secretaria libere a licença de instalação, porque já está em processo de LI, de licença de implantação, gente. Já tem a outorga de extração de água, e o IPHAN acaba de dizer nessa tarde que não deu anuência para ampliação dessa área. Então, juridicamente, tem um erro muito grave, que não está na sentença também a previsão da ampliação da área. Então, nós vamos fazer um encaminhamento dessa comissão, encaminhamentos sérios, como esse que o deputado apresentou, e outros que faremos ao final, para tentar buscar uma resposta para esse absurdo que foi colocado aqui nessa tarde. Vou passar então para o deputado Virgílio e logo em seguida para a VG. Muito obrigado, deputado professor Wendel. Parabéns pela iniciativa, senhor presidente. Demais deputados, deputada. Queria cumprimentar os nossos bispos. Está ali? Dom Giovanni, Dom Tacílio. Nesse momento, inclusive, antecipo meus parabéns pelo duplo aniversário de segunda-feira. Farei questão de estar lá na Boa Viagem, na comemoração, junto com o Dom Valmor também, por essa data importante, do agradecimento da sua presença aqui em Belo Horizonte também, na festa que teremos lá. Padre Fernando, nosso reitor, que vem dando continuidade a um belo trabalho lá, os técnicos aqui presentes, a Michelle, a Célia, duas guardiãs aqui, juntamente com o Júlio, companheiros e companheiras. Eu, até por outras razões, também tenho uma longa convivência com a Serra da Piedade. Até curioso, não tanto quanto o João, nem quanto a nossa da Paula, mas por uma razão curiosa, porque minha filha, ela tinha 5 anos de idade, fazendo a excursão da Serra da Piedade, se afeiçoou na época com o Frei Rosário, se tornou uma amiga dele. Eu, uma vez, duas vezes por mês, eu tinha que ir lá, se tornar amigos, ela saía, passeava lá com a minha filha, até ela fazer 8 anos, e aí ganhou outras amizades, conheço as histórias das cobras que têm perna, convivi ali com os queijos, aprendi a conviver com as velhinhas que tomavam conta ali do Frei Rosário, e depois tive um convívio bom com o Padre Virgílio também ali, e voltei depois para discutir o quê? Turismo religioso na Serra da Piedade. Então, eu tive uma outra etapa de convívio, onde eu tive a oportunidade de estudar muito a questão da mineração e a questão do turismo religioso. O turismo ali, ele, em primeiro lugar, é um turismo religioso. Para aqueles que não sabem, a Nossa Senhora da Piedade, Nossa Senhora das Dores, aparecimento dela mesmo no mundo foi na Serra da Piedade. Quando houve a licença do Bispo Mariana para a construção do santuário, foi uma ordem direta da Nossa Senhora da Piedade, que apareceu ali para uma surda muda, que já tinha 9 para 10 anos de idade, e a prova que ela recebeu essa homenagem, recebeu essa orientação divina para a construção ali do santuário, foi uma surda muda dizendo ao bispo de Mariana que era para construir o santuário. Então foi um milagre que aconteceu ali, e ali tem que pouca gente percebe, é de muitas graças de Nossa Senhora da Piedade, Nossa Senhora das Dores. As dores de Maria são dores, não são dores físicas, são dores da alma. E ali é um lugar ideal pela sua natureza e pelo menos pelas bênçãos de Nossa Senhora de Piedade, que tem as dores da alma. O sentimento de depressão tão comum,
é ali. O sentimento de perda, medo do futuro, todas essas coisas que povoam aí e enriquecem os laboratórios e as farmácias, é ali na Serra da Piedade, naquele ambiente maravilhoso, naquele ambiente ambiental, ali equilibrado. Portanto, aquilo não é apenas um patrimônio histórico, patrimônio ambiental, das águas, é também um patrimônio religioso, um dos poucos do Brasil. E aí eu queria até completar, deputado Cleiton, não é exatamente que Nossa Senhora de Piedade seja a Aparecida de Minas. Eu acredito até que Aparecida existe por força da Serra da Piedade, porque quando aquele famoso milagre que levou o encontro da imagem da Senhora da Conceição, que se tornou Nossa Senhora de Aparecida, foi quando o Conde de Assumar estava se dirigindo para a Serra da Piedade, para visitar as lavras que tinha lá, e depois para Mariana, onde era a capital. Portanto, essa ligação de Nossa Senhora da Conceição, que é o Jesus no ventre, Conceição é concepção, e a Piedade, que é a morte, que é o Jesus no colo da mãe, já morto. É uma coisa maravilhosa, é um sentimento da vida. Tudo isso está presente de uma forma religiosa, porque é um turismo, sim, mas, sobretudo, um turismo religioso, edificante e piedoso, que nós temos que preservar. Por isso mesmo, eu queria aqui dizer que temos que olhar com muita responsabilidade a questão da mineração dos recursos minerais ali. Nós temos algumas situações já existentes. Prestei atenção, nós temos que ter a responsabilidade, por isso que eu quis falar antes, professor Wanda, da empresa que lá está. Que nós temos, sim, de um jeito ou de outro, fazer aquela recuperação, porque já que estamos diante do desastre acontecido em Brumadinho e em Mariana, ali também existe risco de vida humana. Esse risco existe da maneira que lá está. Aqui nós temos o subsecretário lá do meio ambiente, fará as explicações, mas não é por outra razão, não estou aqui defendendo muito menos a juíza. Mas existe um fato que levou que a juíza tomasse essa decisão e cobrasse da secretaria de ter uma reunião sobre esse assunto. Porque o risco existe de desabamento lá também, com risco não apenas ambiental, mas também de vidas humanas. Depois de ter a condição de falar, e estou aqui dizendo que quem fosse o secretário, alguma atitude teria que tomar, como teremos que tomar outras. E por isso que eu quero encerrar aqui, me dirigindo até, e fiz questão de falar antes da empresa. Ela tem que estar disposta a sentar para discutir. Por exemplo, fiquei muito impressionado em dizer que o mesmo caminho que leva, a estrada que leva à visitação, à adoração do senhor lá no alto da Serra da Piedade, que leva ao turismo, que passa também com caminhões de minério. Isso me parece uma agressão e um risco. A empresa está disposta a fazer ajustes no seu projeto? Projeto de recuperação. E eu sei da riqueza do minério lá. Eu falo muito à vontade, eu sou economista. Já estive lá com a Célia, cuidando de uma outra área. Quando a Célia mostrou que não tinha risco lá, Célia, nunca mais fui lá descuidar desse assunto. Ainda bem não, que você falou, eu vi que você tinha razão, porque a mineração, numa área que podia ser e precisa ser recuperada algum dia, mas precisa de recursos para isso. Mas como lá não havia risco de desabamento, é uma área que algum dia vai ter que ser recuperada. Vai ter que ser, de alguma maneira. Porque o jeito que está lá é uma chaga viva. Mas como não existe isso, a Célia me mostrou, eu falei, epa, não é minha praia. Não é minha praia, porque eu já estive lá na Serra da Piedade cuidando de outro assunto, que era da preservação, do turismo ecológico e religioso. E por isso que eu chamo a atenção aqui, viu, João? Eu compreendo o João Vitor, a sua paixão, mas às vezes, João, se amputar um braço que está canceroso com gangrena, salva o corpo todo e com isso o outro braço também. Mas então não quer dizer que a situação é essa? É verdade, não tem importância. O pessoal, pode. Pessoal, eu quero falar o seguinte.
eu quero falar com vocês que nós temos que saber da empresa o que ela está disposta a fazer, porque alguma coisa tem que ser feita, alguma coisa precisa ser feita. Se é a opção, peraí, professor. Ô, gente, deixa eu pedir um silêncio, só para a gente não respeitar a fala do deputado. Se é a opção, por favor. Se a opção for não fazer nada, é uma opção também. Eu já adiantei, nem tinha necessidade de dizer isso aqui, que eu já tratei isso com uma outra área também gravemente degradada, mas que, como não havia risco algum, achei melhor deixar que a natureza e o tempo deem conta daquilo. Essa área eu não conheço, mas eu acredito que os responsáveis, viu, Fernando, têm que analisar também esses aspectos e ver aquilo que a empresa e o judiciário estão dispostos a fazer. Porque se encerro, gente, vamos garantir a fala a do deputado, por favor. Se for abandonar a área, é a opção mais fácil. Deixa que a natureza cuide, continuar lá daquela maneira. Pode ser uma opção. Vamos analisar o risco de uma coisa ou outra, mas que seja uma opção consciente. É isso que eu estou dizendo aqui, com o conhecimento que tenho e com o carinho que eu faço questão de eternamente ter pela Serra da Piedade. Muito bem. Obrigado, deputado. Então, antes de passar aqui... Atenção, gente. Antes de passar aqui para a VG, vou pedir a compreensão de vocês, que ainda tem a Secretaria de Meio Ambiente, tem a nossa ambientalista que pediu para falar também, a Teca, que ela tem um compromisso. Então, logo após a VG, a gente já passa para ela, antes de passar ainda as pessoas. Tem o nosso professor Miguel, que também irá se manifestar ainda, tá ok? E o João Vitor pediu só um adendo aqui, deputado, que o senhor citou ele com relação ao braço aqui. Só encaminhamento, muito rápido, não vou tomar nem um minuto. Olha só, gente, fica parecendo que nós que estamos aqui, todos vocês, professor Wendel, nós todos, a igreja, o Ministério Público, Ana Paula, os deputados todos, parece que a gente está contra a recuperação ambiental. Ninguém é contra a recuperação ambiental. A gente é contra explorar uma outra parte para recuperar. Então, eu quero fazer um encaminhamento aqui para que o senhor coloque, presidente, no momento oportuno da comissão, o requerimento, para que a gente envie para o judiciário duas sugestões para recuperar ambientalmente a serra. Mas é para recuperar, não é para minerar, é para recuperar. Encaminhamento 1. Que se use parte das multas ambientais que o Estado está recebendo para fazer a recuperação ambiental da serra. E aí só recuperação ambiental. Encaminhamento 2. Que aqueles antigos donos da Brumafer, que não são os mesmos donos de agora, outros donos, aqueles que durante décadas receberam muito dinheiro da exploração, que eles paguem judicialmente, sejam punidos, seus bens confiscados judicialmente para pagar a recuperação. Então, presidente, quero te pedir que a gente mande, que a gente faça um requerimento da comissão para mandar para o judiciário com essas duas sugestões. Precisa minerar para recuperar nada não, gente. Ok. Muito obrigado, deputado. Vou passar então agora a palavra, vou pedir que o representante da AVG, vou passar aqui então para o doutor Bernardo de Vasconcelos, que é o procurador e hoje está falando em nome da AVG Mineração. Okay. Vou pedir o Bernardo sentar aqui, Bernardo, por favor. Gente, eu vou pedir aqui, como presidente dessa audiência, eu vou pedir, nós como bons cristãos, que a gente possa garantir a palavra
porque nós estamos numa democracia e a gente tem que ouvir, né? É importante a palavra dele, o que ele tem a dizer. Nós vamos depois, tem os deputados que ainda irão se manifestar, que pediram justamente após a fala para trazer alguns questionamentos, tá? Tem um dos representantes ainda da arquidiocese, professor Miguel, tem a nossa técnica ambientalista, e depois nós vamos abrir a palavra para 10 pessoas que quiserem falar, eu não sei se ainda estão inscritos, mas nós vamos abrir para vocês também participarem, ok? Então vamos respeitar como bons cristãos a fala da VG, e no final nós vamos ter a oportunidade de fazer todas as manifestações. Eu também, como autor do requerimento, irei contrapor certamente alguns pontos, ok? Conto com a compreensão de vocês. Eu não vou limitar o tempo aqui, porque... né? Não vou limitar o tempo aqui nos 3 minutos, que eu não limitei aqui para os outros, ok? Presidente, deputado Wendel, professor Wendel, autor do requerimento, deputado João Magalhães, deputado Tramonte, deputado Vigílio, deputada Ana, deputado Dal, deputado João Vitor Xavier. Em nome dos senhores, eu cumprimento essa casa parlamentar, poder tão importante para o povo não só de Minas quanto do Brasil. Em nome do padre Fernando, que é o reitor do santuário, cumprimento a todas as autoridades eclesiásticas que estão aqui, cumprimento o secretário, o subsecretário, perdão, doutor Neto, em nome do Estado, a promotora doutora Anelisa e doutor Lucas, né? E doutora Maria Tereza Corujo, professor Miguel, todos que estão aqui defendendo pontos, ideias, visões e suas colocações já feitas, né? O IFAM, doutora Célia, desculpe, doutora Michel Arroio, do IEF. Bom, deputado Wendel, Vossa Excelência sabe o respeito que eu tenho pelo seu trabalho desde a época da Câmara de Vereadores. E o importante aqui, de fato, é se colocar o que se tem, até para que a casa possa deliberar, fazer visitas em loco, fazer seus requerimentos, fazer tudo aquilo que faz do Poder Legislativo o poder importante que é para a garantia de todo e qualquer Estado democrático e de direito, né? Um poder representativo, da forma mais direta. E é por isso, deputado Wendel, que é preciso dizer, a última audiência pública sobre esse assunto aqui nessa casa, em 2008, na Comissão de Meio Ambiente, antes ainda de ser firmado o acordo que foi firmado e assinado, além da VG, Ministério Público Federal, Ministério Público Estadual, Ministério Público de Minas Gerais, IFAM, IEFA, o Estado de Minas Gerais, a FEAM, o IEF, o então DNPM, hoje a ANM, naquele momento ainda não estavam longe de ser encerradas as tratativas e os estudos que chegaram ao acordo que eu quero ter a oportunidade aqui de falar sobre. Estava presentes como representantes de todos esses signatários que eu disse aqui, com a exceção da Secretaria de Meio Ambiente, mas estava o IEF, por causa da sua gestão sobre a questão do parque, que naquela época era exercida pelo professor Célio do Vale. Ele estava aqui, estavam presentes vários do que aqui hoje estão. Naquele momento, a doutora Zânica Juíro trouxe como estavam os avanços dessas coisas até então. E uma coisa precisa ser colocada: a mineração que se iniciou naquele local, na década de 50, mas em especial, quando nós falamos da situação de degradação, foi quando houve sucessão dessas primeiras atividades, e ela veio da década de 70. Na década de 90,
ela foi chamada, como quase todas as empresas, não só do Estado, do país, mas para o chamamento do licenciamento, que era algo novo na legislação. Ela começava ali na década de 80, teve sua pujança no capítulo Código da Constituição Federal, que nós também temos aqui na nossa Constituição Estadual bastante colocado. Foi muito comum nos anos 90 esses chamamentos. A Brumafere, então, teve LO para operar num projeto completamente diferente em termos de quantidade de direitos minerários, um projeto de um tamanho muito superior do que você vai falar quando falar em acordo. E ali ela operou, foi fato, eu não me lembro quem citou o TAC de 2003, foi o professor Wendel, deputado professor Wendel. Houve um TAC entre essa empresa e o Ministério Público de Minas Gerais em 2003, e, salvo engano, IFAM também, né? Foi descumprido por uma série de razões. Daí houve a ação civil pública, que é de 2005, que em decisões liminares não só paralisou as atividades, mas depois, em complemento a essas decisões e a pedido dos órgãos ministeriais e dos autores da ação, ela revogou, suspendeu num primeiro momento as licenças, que depois restaram revogadas, proibiu que fossem concedidas novas licenças. Essa empresa entrou num quadro falimentar, a Brumafere entrou num quadro falimentar. Uma das coisas, ali haviam várias, que ensejaram essa ação, né? Já havia a questão do patrimônio histórico-cultural, todos os que foram aqui citados, todos os tombamentos, todos eles que foram, inclusive são considerados iniciais do acordo, e eu vou falar disso logo na sequência. Mas havia um problema, e esse problema foi diagnosticado por órgãos, por técnicos de diferentes áreas de formação científica, de todos os órgãos competentes, num primeiro momento, antes de terem esses todos no acordo, né? Foram diagnosticados ali o problema. Um dos motivos de parar a mineração foi o diagnóstico de que ali ocorreu lava predatória, além do dano ambiental, é aquela lavra, e aí no conceito da legislação mineral para lava predatória, aonde se faz uma lavra onde só se aproveita o que seria o melhor do material, deixando o resto, e essa lava deixa situações como a degradação ambiental colocada lá e a situação das pilhas, aonde foi diagnosticado também por diferentes órgãos, DNPM, SUPRAM, técnicos contratados por ordem dos signatários que não tinham ainda técnicos em seus quadros, os que tinham em seus quadros. Isso tudo está nos autos, vai ser fornecido, viu, para a Assembleia Legislativa, toda e qualquer coisa, e eu vou me colocar à disposição para todas as inquirições, para trazer os documentos, a maioria vão estar aqui. Mas veja bem, gente, só um minuto, vamos garantir a fala da AVG, só será essa fala, tá ok? Então vamos garantir para a gente entender e até para que a gente possa questionar após a fala também, ok? Okay. Mas Frei Gilvan, eu sou um só, e eu peço a compreensão do senhor, até porque quem tem interesse de buscar a verdade, quer ouvir. Ouvir é um ato... Vou justificar, Frei Gilvan, se o senhor me permitir falar. E eu agradecerei o senhor muito. Olha, senhor Júlio Bernardes, não me chama de mentiroso. Perfeito. Eu gostaria de terminar. Depois, e aí nós depois vamos abrir a vão fala. Vão ter várias oportunidades. Nós vamos abrir a viu? Fala. E para ser colocado. Então, concluindo pode, aqui pode esta continuar. Fase no seu, porque precisa fazer essa linha do tempo, deputado Leandro. Até para que seja compreendido algumas coisas que eu vi que não estão compreendidas muitas vezes, porque não se houve oportunidade de explicar. É o que eu disse, a última audiência pública sobre esse assunto na casa
ocorreu em 2008, antes do acordo, e a audiência pública tem esse papel excepcional, que é para poder permitir isso aí. Então, veja bem, houve o diagnóstico, havia riscos de rompimento de estruturas que foram feitas sem tecnologias, pilhas dispostas de qualquer forma sob o relevo natural, um sério grau de degradação fruto da atividade pretérita de mineração e a necessidade de recuperar. Tem aí um vídeo ao final, se o deputado Wendel e os nobres deputados permitirem. É bom que tenha uma coisa visual daqueles que não conhecem, outros já conhecem a situação do local, além de estar feito já o convite para a visita em loco, sempre e quando quiser. Naquele momento, havia uma certeza. Era preciso recuperar. Era preciso fazer. Era preciso buscar. E aí é importante as marcas das datas, deputado professor Wendel, deputado João Magalhães, deputado Tramonte. De 2005 até 2008, foi feito todos esses diagnósticos. Foram procuradas empresas que tinham expertise para tanto, foram vistas propostas, isso está aqui na Assembleia, isso é fácil, está aí nas notas taquigráficas, está também nos autos, estão também no relatado, nos relatórios dos processos administrativos. E foram colocados ali quatro cenários, e esses quatro cenários foi eleito ao final por todos um cenário que se chama cenário 3. E ele não é genérico. Só o termo de acordo é um termo de acordo robusto e grande e detalhado. O deputado professor Wendel citou, trecho de uma decisão, e eu a tenho inteira aqui, que foi a decisão que homologou o acordo. Homologou o acordo, e essa decisão que Vossa Excelência leu é a decisão que homologou o acordo. É de maio de 2012. E ela partia de considerações que eu acho que esse resumo aqui é muito importante, porque aqui foi uma das últimas reuniões antes de fechar esse acordo, e que estava com a presença dos representantes dos signatários, Ministério Público Federal, Ministério Público de Minas Gerais, IEFA, IFAM, DNPM, Supran, SEMAD, IEF, Mitra. Mitra não foi signatário, mas estava presente. Uma ata que está nos autos, folha 2082-2089. Quem juntou esta ata foi o Ministério Público Federal. E é importante este pedaço, deputado. A doutora Zani Cajueira Tobias de Souza iniciou a reunião narrando, e aí ela história e faz aqui a história que eu coloquei. E diz o seguinte: apenas iniciaram as efetivas discussões sobre o conteúdo de eventual acordo após comprovação técnica de que não seria possível a recuperação da área afetada sem que houvesse novos desmontes na Serra da Piedade, o que foi... Gente, só um minuto, já está concluindo, já vou pedir aqui, Renato... O que foi confirmado através da análise do geólogo do MPF. Só um minuto, gente. Vamos garantir. Do engenheiro de Minas, do Ministério Público de Minas Gerais, bem como do DNPM. Será necessário retaludamento, aí fala a partir de qual perígono e tal. Então, algumas coisas que são importantes. Essa decisão que o deputado citou é a decisão que está às páginas 2267 a 2268, inclusive, se houvesse, de 22/5/2012. E coloca a seguinte questão. Para esclarecimento da questão, proferi no processo cautelar, narra e termina o seguinte: deixando inquestionável a impossibilidade de se obter a recuperação da área degradada sem novas atividades de mineração. Essa parte da sentença que o deputado cita está perfeita, ela está lá, ela advém da cláusula terceira desse acordo, né? Aonde todos os estudos deveriam ser apresentados
para todos esses signatários que eu citei, partes autoras e intervenientes, e só depois do prazo colocado no termo ser protocolado. É por essa razão que os estudos são de 2012 e seu protocolo na secretaria é de 2013, que observou isso que o deputado falou, passar por todos os órgãos para se tivesse qualquer questionamento. Antes disso até teve, o deputado citou o PRAD, teve um PRAD anterior que foi reformulado a pedido. E esses últimos, e o importante é dizer que esses últimos que compõem os processos de licenciamento são os mesmos protocolados em 2013, há aí o secretário, pode ser perguntado, porque a questão aqui que tem que ser colocada é o seguinte: nós estamos sob um acordo que levou anos para ser desenhado, com todos esses estudos, com todos esses trabalhos e essas necessidades colocadas. Esse acordo foi homologado com todos esses atores e todos esses participantes que eu citei. E transitou, houve audiência pública, várias, inclusive nessa casa, eu citei a de 2008, mas houveram outras anteriores, houveram outras audiências públicas feitas, né? E para concluir, eu preciso concluir, porque foram várias manifestações e eu acho que é de proveito para a reunião que eu faça algum apontamento, e eu estou fazendo o mais rápido possível sobre cada um deles. O do IFAM é muito interessante, porque é o seguinte: a doutora Célia Corsino, a quem muito respeito, enquanto disse que não houve, nunca assinou um documento, né? Agora, aqui não é pessoalizado, é por órgão. O IFAM emitiu, assinou não só o acordo, é signatário, foi o autor da ação junto com os órgãos ministeriais, e é signatário junto com os intervenientes e autores, emitiu a anuência final para o empreendimento por meio do ofício GABIFAM MG 2366-2013, vindo para o cenário total, os estudos já estavam feitos. A manifestação formal no processo de cada um desses órgãos, sobre cada um desses trabalhos que foram colocados. Então, deputado, uma coisa que é muito importante: o cenário eleito é o cenário 3, esse cenário foi esse cenário mínimo que era possível, com a intervenção de novos cortes, que são indispensáveis, pataludes que estão em graus negativos de inclinação, para colocá-los em blindagem com material da pilha e colocá-los e poder... Gente, para concluir, só um minutinho, eu vou encaminhar agora para a conclusão da fala do representante da VG. Peço mais dois minutos. Dois minutos. Agora, esse licenciamento... Dois minutos, gente. Esse licenciamento também está no acordo. Era para se dar em 180 dias... Houveram várias coisas que aconteceram de 2013 para cá, saiu só a LPLI, eram para ter as três fases em 180 dias, uma das obrigações. Agora, eu gostaria apenas de concluir dizendo o seguinte: para concluir, o diagnóstico foi feito por todos os técnicos de todos esses órgãos que assina, isso quem diz não sou eu, está nos autos. O cenário foi eleito, nem o cenário 1, a princípio, que era o cenário sugerido pelo DNPN, e fazia de forma certa, porque a Constituição manda ele ser guardião dos recursos naturais. Então ele pediu. E nem um último cenário, que era inviável e não recuperava a área. O cenário é descrito às minudências. Ele é minudente, ele é detalhado, ele inclusive coloca que começa de leste a oeste, com as coordenadas, por onde que passa, toda a tecnologia. E estamos sob o manto da coisa julgada. Eu vi aqui, só para... Para concluir, Bernardo, por favor. Conclua, Bernardo. O artigo 5º.
36 da Constituição Federal. Para concluir, Bernardo, vai concluir. Eu vou concluir com essa fala. Ele vai concluir a última colocação, pode concluir. Eu ouvi. Tem alguém passando mal? Opa, pera aí, só um minuto. Tá, vai concluir. Tá. Só um minuto, então. Eu vou pedir a segurança, por favor, eu vou suspender por um minuto. É, a segurança, por favor, identifique. Só um minutinho, técnico. A Polícia Legislativa, por favor, acompanhe o estudante para que ele possa mostrar se houve realmente agressão. Por favor, indique. Tá ok, se há filmado. Polícia Legislativa, por favor, acompanhar e conduzir a pessoa que agrediu. Deputado João Vitor vai acompanhar se houve agressão. Se houve agressão, será apurada. Ok, gente. Então, normalizando aqui a audiência, o representante da VG vai concluir em um minuto, por favor, Bernardo. Um minuto, por favor. Sua última colocação. Última colocação, por favor. Peço a calma a todos. Já foi identificado e a Polícia Legislativa já está atuando para identificar se houve agressão. Alguém disse que filmou. Se tiver filmado, ótimo, está registrado. Mas aqui tem câmera também, ok, gente? Então vamos voltar, por favor. Vamos acalmar, gente. Aqui a gente está... Todos aqui são bons cristãos. Ele vai concluir neste momento e nós vamos dar continuidade, porque nós precisamos da fala da TECA, da fala da Secretaria de Meio Ambiente e precisamos fazer os encaminhamentos. Nós vamos... Pela ordem, senhor presidente. Por favor. Vamos pedir calma aí, senão nós vamos terminar. Ok. Não. Ok. Ok. Muito obrigado. Ok, obrigado. Por favor, então, conclua, Bernardo. Conclua, por favor. Presidente, concluindo. Para concluir. Presidente, pra concluir, concluindo. Todos os pontos aqui levantados foram levados a juízo, inclusive o pedido de retirada de pauta, como foi bem dito pela promotora. Todos foram levados, acho que foi pela doutora Ana Elisa, se não foi, me perdoa o equívoco. Todos foram levados a juízo, todos foram decididos ali, são dezenas de decisões, além da que homologou o acordo e que é coisa julgada, nenhuma delas jamais recorrida. E para terminar, Padre Fernando, por favor. Eu estou pedindo... Não, perfeitamente. O senhor pode ficar de longe. Eu dei a minha palavra. É só porque o senhor não precisa me... Padre. Termina aí. Pode terminar. Ok, nós vamos fazer os contrapontos. Fiquem tranquilos. Eu mesmo tenho vários. Sim, pode terminar. Artigo 5º, 36. É só para lembrar que... A lei não prejudicará o direito adquirido, o ato jurídico perfeito é a coisa julgada, que é uma das maiores garantias da segurança jurídica e amálgama da democracia. Então, nós estamos aqui com a coisa julgada, todos assinados, ninguém nega. Ninguém nega. Então, isso é uma coisa que já foi levada a juízo. É disso que estamos tratando. E ver okay. Se foi feito nos limites. Ok, vamos questionar. Isso, muito obrigado. Isso é prova. Muito obrigado. Te agradeço, Bernardo. Te agradeço. Só um minutinho. Vou pedir que você continue aqui, Bernardo, porque certamente nós temos questionamento.
Gente, eu vou pedir o pessoal, já terminou a fala dele, por favor, senta. Por favor, senta. Vamos sentar, porque o deputado agora vai continuar a falar. Vamos ouvir o secretário de Meio Ambiente, ok? Aqui, atenção, gente, atenção. Eu não limitei o tempo de nenhum membro da mesa, ok? Não limitei. Por favor, deputado Mauro Tramonte com a palavra. Deputado Mauro Tramonte com a palavra, ok? Bem, boa noite a todos. Eu gostaria de fazer algumas perguntas diretamente ao pessoal da AVG, porque muito se falou e eu não entendi muito bem os detalhes técnicos, tá? Eu não entendi os detalhes técnicos. Então, eu gostaria primeiramente de agradecer ao presidente aí pelo convite, também os representantes de Sabará, Pedro Leopoldo e Caeté estão aqui. Eu gostaria de saber da AVG o seguinte, afinal de contas, vocês vão explorar novas áreas, vocês vão explorar aquelas áreas que já foram exploradas, vocês possuem a autorização aí do IPHAN, e eu quero saber também se houve nessas reuniões representante da Agência Nacional de Mineração e se o Ministério Público também esteve presente referente a todas essas reuniões que vocês falaram. Porque eu não entendi muito tecnicamente isso, eu quero saber mais objetivo. Acho que todos querem saber objetivamente, né? Por favor, se o Bernardo, doutor Bernardo, puder responder isso aí, a gente agradece. Obrigado. Ok, obrigado, Mauro Tramonte. Antes de passar a resposta para a VG, deputado, você quer fazer mais? Não. Ok, então eu vou passar aqui a palavra para que o representante da VG possa responder o questionamento do Mauro Tramonte, que eu acho que é o questionamento de todos nós, né? O acordo judicial, porque, Bernardo, se você apresentou aqui que havia necessidade de fazer uma exploração além da área degradada, porque era necessário tecnicamente. Eu te pergunto também, complementando a pergunta do Mauro Tramonte, 33 hectares para adaptações técnicas? E diminuiu um, deputado, de quando foi apresentado o cenário 3. O 1 era o maior de todos, que foi defendido pelo DNPM, deputado Tramonte. E aqui, há uma clareza muito grande entre esses quatro cenários. O cenário 1, que era o cenário com todos os títulos, e o cenário eleito, que foi eleito por todos esses e que está no acordo, né? E aqui essa manifestação, ela está na folha 2057 e 2059 da ação. Eu estou falando para ficar registrado nas notas taquigráficas para se depois os senhores precisarem, né? E vou ler aqui a questão do cenário. Foram divididas as possibilidades de intervenção em quatro cenários. Foi apresentado pelo DNPM uma eleição pelo cenário 1, aí enquanto guardião dos recursos minerários, defendendo o melhor uso dos recursos na sua maior quantidade. E aí, em nova reunião, isso aqui é uma petição que eu estou trazendo, autor do Ministério Público Federal, e citei as páginas. Em nova reunião, foi novamente frisado pelos autores a necessidade de apresentação de novo PRAD, que foi apresentado, que é o Plano de Recuperação de Área Degradada, tem o PAI de Plano de Aproveitamento Econômico, o cenário compatível com eventual acordo, que é o cenário 3, aí o acordo era eventual, foi daqui que foi fechado, onde estão previstas intervenção em áreas já degradadas e naquelas ainda não degradadas, mas necessárias para a solução do problema de angulação de taludes. Eu citei as páginas, isso está no termo de acordo, nos considerando... Deixa eu ver se eu entendi. Vocês trabalhariam em cima da área degradada, mais adjacências da área degradada, é isso? Ali há taludes que estão em inclinação negativa. Para fazer esse retaludamento, voltar para a área positiva, eram precisos novos cortes, quem diz sou eu e todos os estudos, dos técnicos, dos órgãos públicos e privados, está aqui no termo de acordo, está nos seus considerandos, como eu disse, ele é um termo detalhista e minucioso, e foi eleito cenário 3. O que é preciso verificar, deputado, e a sua pergunta é extremamente importante e pertinente é, ninguém discute, nunca discutiu nesses autos, em momento nenhum, que o que foi eleito foi o cenário 3 por todos eles. E se é o licenciamento, licencia o cenário 3, que, como eu disse, não importa espaço para subjetivismo, porque ele fala que é de leste para oeste, cita poligonal, cita o tamanho, cita os azimutes, ele descreve em detalhes o que é para ser feito.
E sabe, jamais houve, eu quero fazer esse registro, que algumas pessoas falaram, não é que jamais houve aprovação de aumento só não, jamais houve pedido. Jamais houve pedido. Não há pedido de ampliação nem de alteração, nem na Secretaria de Meio Ambiente, nem no antigo DNPM, hoje a ANM, nem em lugar nenhum, nem no juízo, não existe, não haverá. Ok, vou passar aqui. Pela ordem. Muito bem, só um minutinho, antes de voltar aqui a fala, Ana Paula, só um minuto. Ok, eu vou passar aqui, para a Teca fazer uso da sua palavra nesse momento. Teca, por favor, quero aqui, por favor, o microfone para a Teca, por favor. Só antes da sua fala, Teca, quero registrar a presença aqui do vereador Pedrão, que aqui é vereador em BH e também Alô. É membro da Frente Parlamentar da Câmara Municipal em defesa da Serra da Piedade. Salva de palmas aqui para o Pedrão. Teca, a fala é sua. Boa noite. Eu registro aqui a minha indignação com o que aconteceu. Essa audiência pública foi pedida pela sociedade e por todos os que amam a Serra da Piedade para informar essa casa legislativa do porquê que nós queremos que a Serra da Piedade não seja destruída. E nesta mesa, onde foi dito que todos os teriam só 3 minutos e que atores importantes na defesa, como o Ministério Público, o IFAM e o IEFA, respeitaram, tentaram falar naquele tempo, essa casa ter permitido, ou quem conduziu, lamento, deputado, não podia ter permitido que a empresa que quer destruir a Serra da Piedade tenha falado mais de meia hora. Se há... Tem pessoas aqui que chegaram antes de 3 horas do horário e que gostariam de se manifestar. Eu já estive nessa casa onde se desliga o microfone quando as pessoas inscritas terminam o tempo. Tem que parar esse comportamento. Temos o direito, sim, de falar, de defender a Serra da Piedade, porque sempre dizem que a gente tem que entrar num consenso, que tem que ter equilíbrio, que tem que ter respeito. A gente ficou aqui quietos, respeitando, aguardando, e não houve respeito nem do advogado da AVG, que como sempre continua desrespeitando tudo que se refere a esse assunto da Serra da Piedade. Não é aqui, senhores deputados, e não é só perguntando à AVG para ter informações técnicas, porque aqui tem atores como IEF, IFAM, Ministério Público, Sociedade Civil, Igreja, Arquidiocese, que também têm que ser escutados. E se nós tivermos 30 minutos cada um, onde vai estar o nosso direito ao contraditório de 30 minutos em relação à empresa que quer destruir a Serra da Piedade? Tem que acabar esse modelo. Se é 5 minutos para todos os que querem falar, tem que ser 5. Não pode continuar priorizando o setor minerário, que vem destruindo a Minas Gerais, que matou agora mais de 300 pessoas e que quer destruir a Serra da Piedade. Basta! Tem que ter um limite para isso. E é legítimo! É legítimo! Onde há injustiça, há direito de falar, de indignar, de dizer não. Porque nós não podemos continuar subjugados a tanta injustiça. O que eu vim aqui falar é dizer que eu afirmo a todos vocês, porque eu conheço bastante desse processo de licenciamento. Eu estou no SOS Serra da Piedade desde 2001. Nós, sociedade, junto com todos que ajudaram, foi essa mobilização que parou a lava predatória da Brumafer. E nós não vamos permitir que continue uma outra lava predatória da AVG com a desculpa que é para recuperar a Serra da Piedade. Senhores, eu afirmo para vocês o que está no licenciamento da AVG. E temos muitas provas. Então, um requerimento, senhores deputados. Nós queremos uma reunião só com a gente, para a gente mostrar
para vocês em documentos, com tempo, e dizer e desconfigurar tudo o que a VG está falando. É muita mentira. Nos estudos da AVG, para vocês verem o respeito que a AVG tem, nos estudos da AVG diz que podia, pediu as outorgas de água superficial e subterrânea, muita quantidade de água, e nos estudos da AVG, senhores deputados, isso não vai dizer isso para vocês, mas eu tenho como mostrar os documentos. A AVG, a consultoria, disse: não existem usuários abaixo da área da AVG, usuários de água. Mas a AVG, desde a semana passada, está mandando a sua equipe no lugar onde não tem gente e usuários para fazer uma entrevista para perguntar o que é que eles querem da AVG. Na época colonial, quando chegaram os bandeirantes, a gente lê na história, que eles chegavam e davam espelhos, aquilo que a gente lê. Então vocês veem, tem tanta coisa errada, mas tanta coisa errada no licenciamento da AVG, que eu posso afirmar para vocês: não é o cenário 3 acordado na justiça. Eu acompanhei aqueles atores, Ministério Público Federal, Estadual, IFAM, tudo o que eles fizeram para garantir a recuperação. E a AVG já foi responsável desde o início dessa forma de atuar. Porque a AVG comprou um passivo sabendo que a lei do princípio do poluidor pagador, quem compra tem que recuperar. E o tempo inteiro na justiça, a atuação da AVG é só ver os documentos, o tempo inteiro, mas tem que minerar. E os atores, os autores da ação, querendo que essa recuperação fosse só nas áreas que já estavam descaracterizadas, e é para fazer o que ele falou mesmo, o taludamento. Então, o que foi acordado era, ao tirar o minério para fazer o taludamento nas áreas já impactadas, a empresa poderia aproveitar economicamente para garantir. Não é isso que está no licenciamento, por quê? Se fosse só as áreas impactadas, senhores deputados, justificativa de pedir supressão de vegetação de mais de 30 hectares em área nativa com animais e espécies em extinção. Se fossem áreas já impactadas, como é que quer suprimir cavidades de alta relevância? Tem muita coisa errada nesse licenciamento. Eu quero dizer que nós temos que continuar essa luta. Nós não vamos aceitar, porque a Serra da Piedade é um bem desde a época dos indígenas, chamava-se Taberabaçu, Serra Alta e Resplandecente. Isso foi nos legado até hoje. Já teve uma lava predatória, mesmo na Constituição, como foi lido aqui, a Serra da Piedade é declarada Monumento Natural de Minas Gerais para preservação. E na época a gente disse, se é protegida, por que é que tem a Brumafer? E conseguiu-se parar a Brumafer? E agora passam os anos, estamos aqui de novo, como se nada tivesse acontecido. Basta, nós não queremos mineração. Recuperar? Não funcionou. Vamos recuperar com outro tipo de projeto arquitetônico, de engenharia, paisagismo. Tenho certeza que se juntar toda a sociedade brasileira e mundial, se for necessário, a gente consegue, e basta dessa insanidade. Basta! Ok. Obrigado, Teca. Gente, antes de abrir a... Ok. Muito bem, gente. Ainda temos dois membros da mesa para fazer uso da palavra. E nós vamos abrir para vocês manifestarem. Falta falar aqui o subsecretário da Secretaria de Meio Ambiente e o professor da PUC, Miguel, que também representa aqui a Diocese. Eu quero só deixar bem claro aqui, gente, tá? Só uma pequena parte para a Teca a respeito.
todo o trabalho e sei da importância. Dizer a ela, Tec, nós, eu estou do mesmo lado seu, tá? Sou contra a mineração na Serra da Piedade, tá? Só que na condição de presidente dessa comissão, como um bom cristão, eu sou justo. Eu não controlei o tempo de ninguém como não controlei o seu, Tec. Se você ficasse ali falando 40 minutos, você continuaria falando. Por isso, não controlei o tempo também do representante da VG, que eram dois e ficaram só um. Então, fique muito claro, porque sei da exaltação da Tec, e com razão, que ela está na mesma defesa que eu, e eu fiquei exaltado aqui, mas eu fui justo, não controlei o tempo de ninguém da mesa. Vou controlar, se vocês me permitirem, se não permitirem, não controlo também, a manifestação aqui dos inscritos, por causa do avançar da hora. Se vocês me permitirem, eu ponho um tempo aqui. Se acharem que não coloco, estou à disposição. Já estou acostumado a chegar em casa 1h da manhã e minha esposa já, com minha filhinha, já estão acostumados também com minha galhardia. Então, não coloquei tempo para ninguém da mesa, viu, Tec? Só corrigindo, né, essa sua fala aí, ok? Vou passar então. Fiz as manifestações de conclusão, mas volto para você. Volto para você com o maior prazer. Se você quiser ainda continuar, eu volto, tá ok? Eu fiz algumas manifestações de conclusão a pedido da mesa, ok? Já volto o tempo para você. Por último, você pode retornar e fazer mais um tempo da palavra, uma vez que você necessita disso. Padre Fernando também não tem problema nenhum, ok? Vamos ouvir então, agora aqui, o representante da secretaria, o subsecretário de meio ambiente, que é uma fala importante também, gente, porque esse licenciamento está sendo consolidado na secretaria de meio ambiente, ok? Então está aqui o subsecretário que tem acompanhado de pé todo esse licenciamento e nós temos perguntas a serem feitas para o nosso subsecretário, ok? Então vamos garantir a fala do subsecretário Neto, por favor. Boa noite, senhoras, senhores. Cumprimento toda a mesa. Cumprimento toda a mesa na pessoa do deputado, presidente dessa reunião. Já foi dito acerca do histórico, então eu vou falar bem rápido, mas é importante. Nós realmente, igual foi dito por outros órgãos aqui, nós estamos tratando de um acordo judicial, de uma mineração que foi feita de maneira predatória, e em 2005, a pedido do Ministério Público, ela foi embargada, e começaram as discussões de como seria feita a recuperação do passivo ambiental e de segurança que ficaram no local. A discussão ocorreu entre 2005 e 2012. Em 2012 foi assinado um acordo. Esse acordo teve como base o plano de aproveitamento econômico da antiga empresa, que era a Brumafé, e foram propostos no âmbito do acordo judicial, antes de existir o licenciamento, 4 cenários. Tá? Um cenário que iria minerar mais, que era o cenário 1, e um cenário que iria recuperar mais, que seria o cenário 4. Existiam 2 cenários intermediários. Eu acho importante falar dos valores aqui para todos entenderem. Foi algo muito questionado aqui acerca de possíveis novas intervenções, do volume que seria intervindo. Obrigado, Patrícia. Olha só, o cenário 1 previa uma lava de 48 milhões de toneladas. O cenário 1 era o que previa a maior lava e também a maior recuperação, mas teria maior intervenção. Tá? Seria o cenário 1. O cenário 2 seria 40 milhões. Então, 1, 48, 2, 40. O cenário 3, que é o que foi aprovado em juízo, o que eu estou falando aqui, gente, nem tinha licenciamento ainda, tá? Foi discutido em juízo. Ele previa, eu posso falar, o cenário 1 previa assim, 25 anos, tá? O cenário 2 previa 20 anos, com 40 milhões. O cenário 3 previa 29, arredondando, milhões de toneladas, com 15 anos. E existia um cenário que tinha uma quantidade de lavra muito menor, que seria o cenário 4, que previa 11 milhões de toneladas e 6 anos. Então, por isso que tem essa discussão. O cenário 3, 29, e o cenário 4, 11. 15 anos, 6 anos. Então, o cenário que foi escolhido em juízo, que todos os signatários que já foram ditos aqui assinaram, e que vale a pena reforçar, todo mundo que assinou isso em 2012, gente, que a gente está falando, não existia licenciamento ainda,
foi Ministério Público Federal, Ministério Público Estadual, IFAM, Estado de Minas, FEAM, IEF, DNPM e AVG, IEFA também. Então, todos esses signatários, todos, nós não estamos falando da SEMAD, não, todos esses concordaram à época, em 2012, que o melhor cenário era esse, que previa, sim, novos cortes. Inclusive, tinha um cenário 4 que previa uma quantidade menor de cortes. Então, esse é o cenário que foi aprovado em juízo em 2012. Em 2013, o empreendedor entrou com os estudos no órgão ambiental conforme cenário 3. Antes dos estudos entrarem no órgão ambiental, eles foram analisados pelos órgãos signatários. E o órgão ambiental finalizou em 2018 e enviou, agora em 2019, desculpa, enviou para a Câmara Técnica do Copan, conforme o projeto que entrou em 2013. Tiveram pequenas modificações para menos. Nós tiramos áreas das cavidades, que são cavernas, que são de relevância máxima, que a lei não permite intervir, por exemplo. Então, a área total ela é um pouquinho menor do que a área do cenário 3. Então, o que foi enviado para a Câmara Técnica é, sim, o cenário 3. Outros questionamentos que é importante todos saberem. A SEMAD, a Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, ela trata do aspecto socioambiental desse projeto. Existem, sim, outros órgãos que têm que se manifestar. Existe o IFAM, IBAMA, IEFA. O IFAM manifestou quanto à LP, mas realmente ele não manifestou quanto à LP e LI. Mas o que a lei prevê de 2016, aprovado nessa casa? Ela prevê que o processo administrativo de meio ambiente pode ser finalizado sem a manifestação, mas ele não tem efeitos. Essa licença, ela só vai passar a ter efeitos, a empresa não pode fazer nada dessa licença que foi votada ainda, nada. Ela só vai poder fazer depois que o IFAM e o IBAMA manifestarem, se for positivo. Se algum dos órgãos intervenientes que não manifestaram manifestar negativamente, essa licença acaba. Entende? É assim que a legislação funciona. Outros, gente, eu anotei todos os pontos, eu vou acabar passando os 3 minutos também, eu vou ir respondendo. Se eu deixar algum, alguém me lembra e eu respondo, tá? Padre Fernando, quanto à ausência do secretário, ele está em Brasília, na reunião do CONAMA, tá? Ele pediu para me justificar aqui e vim o representando. Quanto ao MONAESP, nós tivemos 3 manifestações do IEF no âmbito do processo. Na assinatura do acordo, ele foi signatário, depois ele deu a anuência, depois ele foi questionado, inclusive pelo Ministério Público, se aquela anuência tinha validade, ele reanalisou e reafirmou que ela tinha validade. Então, teve manifestação do IEF, que é o órgão cujo conselho faz parte, 3 vezes dentro dos autos. Também concordo com o Ministério Público Estadual e com o IEFA que nós teremos que ter uma fiscalização constante nesse empreendimento. No âmbito do acordo judicial, existe a previsão de um grupo que já foi criado, né? Inclusive eu faço parte dele, para a gente acompanhar, vão ter reuniões semestrais, relatórios semestrais e fiscalizações no âmbito durante todo o ano. Quanto à LP e LI, a reorientação foi feita com base nessa lei, que foi aprovada aqui nessa casa em 2016, 21.972, era um direito legal do empreendimento. E quero falar que a ideia que os deputados tiveram aqui de fazer sugestões e encaminhar a juízo é um caminho positivo, sim. Porque esse processo ele tramita no âmbito judicial desde 2005. Né? No âmbito do processo administrativo é de 2013. E nós fizemos o licenciamento ambiental com base no cenário 3. É um acordo judicial com trânsito em julgado que nós temos que cumprir. Inclusive, a última decisão judicial que nós recebemos nos deu 30 dias para finalizar o processo, sob multa diária de R$100 mil. Cada dia que a gente atrasasse da finalização desse processo, seria uma multa que sairia dos cofres públicos de R$100 mil. Tá? Quanto aos usuários, no sistema, realmente não tem nenhum usuário. Tá? Não tem mesmo. Se tiver algum usuário, não está regularizado, são captações irregulares. É importante que esses usuários procurem o órgão ambiental para que eles possam regularizar o uso de água deles. Tá?
acredito que eu, se eu tiver deixado algum ponto para trás, e me coloco à disposição para tirar qualquer dúvida que a população, alguém da mesa venha a ter. Ok. Depois nós vamos voltar a palavra para o IFAM, para a manifestação, porque eu acho que aqui ficou bem claro, presidente, que o IFAM, ao manifestar na ação judicial, ele manifestou pela recuperação ambiental naquele instante. Tá ok, tinha um cenário, mas eu li parte da sentença que traz que a sentença judicial de que tem que recuperar não atropela o licenciamento da forma que ele tem que acontecer. Então o IFAM vai fazer sua manifestação agora na operação, que é a LO, não é isso, Neto? Na LI, não é? O IFAM faz a manifestação agora na LI, não é isso? Pode. Explica só mais um pouco esse detalhe, tá? Tá. Como eu disse, são vários processos administrativos. O processo de licenciamento ambiental é um dos processos administrativos. Não é só o IFAM também. Deixa eu pegar o outro órgão que ainda está faltando a manifestação. Então, ainda falta a manifestação do IBAMA, do IFAM e da Secretaria Municipal de Cultura de Caeté. São três anuências que precisam ter. O processo de licenciamento ambiental foi finalizado, mas ainda tem outros processos administrativos. Se no âmbito de algum desses processos administrativos for negado, o processo de licenciamento não tem validade. A licença sai sem efeitos, entende? Sabará já deu. A pergunta aqui, a Prefeitura de Sabará já deu a anuência. Ok. A Célia, tá, Célia já foi embora? Presidente, rapidamente, sim, só uma pergunta, não. É rápido. Sim, doutor Delbrando. Só um minutinho, deixa o nosso deputado João Magalhães, vai fazer sua primeira manifestação, ainda não fez. É uma pergunta rápida, Vossa Excelência falou que está acompanhando a execução desse PRAD, né, de recuperação da área degradada e tudo. Quando foi escolhido o cenário 3, inclusive está definido em sentença, isso está sendo plenamente cumprido? Foi respeitado para o licenciamento? O cenário 3 não iniciou ainda, porque essa é uma licença prévia. Mas no licenciamento? No licenciamento, sim. O estudo entrou conforme o cenário 3, no licenciamento. Lembrando que é uma licença prévia. Foi respeitado os limites, tudo direitinho? Sim, está conforme o estudo que foi formalizado em 2013. Tá? Lembrando que é uma LP e LI, que eles só vão poder começar a instalação depois que eles tiverem todas as anuências. O que, que está... Teve outro ponto que foi citado, que é a movimentação de caminhões que já ocorre lá. A movimentação de caminhões que ocorre lá é a retirada do material dos finos das pilhas, que teve uma decisão judicial, tiveram duas decisões judiciais, uma inicial, que determinava um horário, e uma que aumentou esse horário. A questão das pilhas, realmente tem um problema de estabilidade nessas pilhas. Elas foram feitas à época sem as adequadas tecnologias. Não tiveram dreno de fundo, o sistema de drenagem pluvial não está adequado. É assim, não tiveram as tecnologias para que as pilhas ficassem estáveis. Tá? Então, para resolver o problema dessas pilhas, a juíza determinou que a AVG iniciasse a retirada desse material. Eles já iniciaram na pilha 1, se não me engano, eu não lembro qual que é o número, é de uma das duas, e já tirou cerca de um terço do volume dessas pilhas. Então, toda a movimentação que ocorre lá hoje não é de lavra, não é de mineração, é de retirada de pilha. Tá? E essas pilhas têm minério? Sim, com certeza têm minério e são comercializadas. Okay. Mas a lavra não ocorre. Tá? Hoje ocorre retirada de material de pilhas. A gente fiscalizou lá há duas semanas atrás, tá? E realmente é só isso que está acontecendo. Ok, deixa eu aqui então passar para o último membro da mesa, que ainda não falou, e em sequência, antes de voltar a fala aqui para a mesa, e respeito a vocês também, eu vou abrir as falas, peço a compreensão dos membros da mesa, para que antes de voltar a palavra, a gente possa abrir conforme foi combinado. Professor Miguel, por favor, sua fala. Obrigado. Boa noite a todos e a todas. Se me permite, eu vou ler alguns trechos que acho que isso representa um grupo bem maior de interessados. Não sei, talvez a gente pudesse estar aqui hoje discutindo a proposta de revisão da Lei Frankenstein, que mudou o limite do monumento natural em 2006. Talvez a gente pudesse estar aqui discutindo um plano de desenvolvimento de base espiritual, religiosa,
natural, cultural, sustentável para a região da Serra da Piedade. Eu acho que talvez a gente pudesse estar aqui também discutindo como viabilizar, né, o reconhecimento da Serra da Piedade como patrimônio da humanidade, né? Sobretudo debaixo de uma lua dessa, iluminada pela serra também. Mas não é isso que a gente está fazendo, a gente está discutindo um processo de licenciamento, que é, né, inclusive no próprio relatório, parece ser único, e com todo respeito à SEMAD, aos técnicos, se inaugura dizendo sui generis, é um processo sui generis. Né? Então eu trouxe aqui o conceito, a tradução de sui generis, né? Me permitam, de seu próprio gênero, único em seu gênero. Né? Certamente não é o processo de licenciamento que é sui generis, é a Serra da Piedade que é sui generis. Eu fiz vários, deixo aqui para a mesa, para a sociedade, se me permite, a arquidiocese, dizer e complementar, deputados João Vitor e professor Wendel, né, a quem agradeço a oportunidade, e também a sociedade, a quem a gente agradece, porque está aqui nessa força, cumprindo um papel, né, que no licenciamento tiveram lacunas no sentido da escuta, da legitimidade de representação, não só no licenciamento, eu digo no acordo. Um exemplo é que a arquidiocese não é parte desse acordo, né? Então, daí a gente já pode perceber os processos ou furos, né? O que a gente tem, muitas vezes, discutindo nesse processo, aspas, sui generis, de licenciamento, são justificativas que representam exatamente o mesmo processo de licenciamento de qualquer empreendimento minerário no Brasil. Né? Acho que muito bem falado, acho que pelo Júlio Grilo, se me permite, em uma comissão de meio ambiente aqui na própria Assembleia há poucos dias, que a estrutura desses conselhos não nos representam, são frágeis, não dão escuta, não garantem legitimidade. Não paro por aí. Né? Eu fico pensando, e a gente tem discutido, como que um projeto que tem publicamente 144 milhões de dólares de faturamento, e para recuperar uma área serão gastos a ordem de apenas 55 milhões de reais, se há, não há viabilidade econômica. Nós estamos falando de um cenário muito maior, objetivamente, que um cenário 3. Né? E, se me permitam, eu não queria fazer aqui no tom de correção, mas de reforço, nós temos 12 tombos na Serra da Piedade, entre Reserva da Biosfera da Serra do Espinhaço, já reconhecida pela Unesco, e que fortalece, então, oportunamente, a proposta aqui colocada à mesa, um mosaico de unidade de conservação reconhecido em dezembro de 2018, antes de ser pautado na CMI esse processo de licenciamento, que é o mosaico do quadrilátero ferrífero, recém-reconhecido, duas unidades de conservação municipais de Caeté, uma RPPN, o próprio Monumento Natural, o tombamento do IFAM, o tombamento do IEFA. Eu faço uma proposta à mesa, se me permitem, que se revogue, então, essa Lei Frankenstein 16.130 de 2006, onde se recorta a área do monumento natural onde está a mineração. Se assim temos uma proposta de recuperar por apenas 55 milhões de reais, acho que isso é um preço irrisório pelo preço, se assim pudéssemos valorar a Serra da Piedade, isso é insignificante.
Não tem dúvida que a casa, a sociedade, os parceiros, todos nós temos o compromisso e a responsabilidade, muito para além de fazer uma vaquinha para poder recuperar a serra, mas assim fazemos, não temos nenhum problema nisso. Disponho dos meus R$2 na carteira neste momento. Garanto que aqui a gente já sairia com boas mudas para recuperar aquela área. Hoje eu estava escrevendo isso e, provocado muito pela reflexão do padre Fernando e também pelas reuniões que a gente tem feito com Dom Valmor, com os nossos parceiros, a sociedade. O que a gente está fazendo aqui é dando uma habilitação para uma pessoa para dirigir que não comprovou que sabe dirigir. Isso é muito grave. Você imagina a gente entregar um carro para uma pessoa e daqui a um tempo, pela falta de informações no processo de licenciamento, ou seja, numa medida preventiva, um princípio da precaução, se não licenciar, e um terço das condicionantes desse processo, um terço, estão atreladas à falta de informação e a projetos executivos não detalhados e mesmo assim condicionados ao momento que depois que você vai sair de carro, que a gente vai ver se sabe dirigir. Para se instalar esse empreendimento. É muito sério. Só que a gente não está dando um fusquinha, um carro popular. A gente está dando um bitrem e escavadeiras para depois a gente saber se ele sabe ou não dirigir. Quem vai se colocar à frente desse bitrem? Quem aqui vai assinar essa responsabilidade? Sem dúvida nenhuma, a gente tem esforços e compromisso, mesmo não sendo parte nesse processo. Né? A gente tem, acho que, eu não diria 80, não tem o menor jeito de fazer conta da nossa dedicação a tentar correr atrás para impedir que esse bitrem saia. A gente podia estar aqui hoje, eu acho que o momento é muito bom, e talvez a Serra da Piedade, mais uma vez pelo seu simbolismo, traga a necessidade de se operar um modelo novo de mineração que não traz esse mesmo licenciamento. Com todo respeito à SEMAD, que a gente tem discutido e muito, ou esteve, a necessidade de qualificação desse processo, porque o momento ele é urgente. E aí a gente se pergunta mais uma vez, será que a gente está com a faca e o queijo na mão para rever um processo de licenciamento? E o maior símbolo de Minas Gerais, que representa a padroeira do nosso estado, poderia ser modelo nisso, mas não é. E não está. Por quê? É sui generis. Fomos atropelados pelo bitrem. Hoje, a partir do dia 22 de fevereiro, nós temos várias. O que foi feito no EIA RIMA, à época que embasou a análise do parecer, inclusive, é de 2013. Eu acho que a carteira de motorista já vence de 2013 para cá, se fosse dirigirmos um Fusca. Não tinha Bento Rodrigues, a gente já tinha várias barragens, me desculpa, padre Frei, como exemplo, mas eu não vou tomar só a tragédia, vamos buscar também, para além da tragédia, porque esse modelo já demonstrou que ele é falido, e aí a gente oferece à casa uma oportunidade, oferece ao setor minerário uma oportunidade de recuperar a sociedade, a recuperar um patrimônio mundial representado por não só esses tombos, mas só pelo seu simbolismo. E a gente está com a faca e o queijo na mão. Ou será que a gente está com a faca no pescoço? É uma pergunta,
Porque temos que atender a uma decisão judicial. Certamente ninguém aqui seria louco de descumpri-la. Não é mesmo? Porque também não é justo jogar para os que assinam essa responsabilidade este compromisso. Porque todos que ali estão são representantes dos nossos interesses e fizeram, de fato, à época, na melhor das intenções. Sem dúvida nenhuma. A gente conhece o processo a fundo, sabe quem esteve lá, né? As assinaturas estão aqui, são públicas. No entanto, hoje não dá para habilitar um bitrem com a carteira de 2005 ou com o EAI-RIMA de 2013. Para além de 30 mil pessoas que visitavam, na verdade, não é uma visita, é uma entrega ao santuário, à Nossa Senhora. Para além disso, para além das 500 mil pessoas que estão lá hoje, a gente está colocando em risco este simbolismo. Acho que não tenho dúvida que a fala da Michele e da Célia, assim, eu estava ali ouvindo, né? Às vezes é o que é intangível, que a gente não consegue pegar pela percepção, talvez seja exatamente esse o nosso desafio, que a gente não consegue valorar com tanta facilidade quanto 140 milhões de dólares de um empreendimento. Ou somente 55 milhões de reais para se recuperar uma área degradada no patrimônio da humanidade e o que representa a Serra da Piedade. Estamos, então, com a faca e o queijo na mão. Aliás, o queijo Frei Rosário poderia ser um bom símbolo para estar aqui na frente, né, deputado João? Mas, para além disso, eu vejo que, sem anuências, sem a participação clara, objetiva, aberta, dialógica, com escuta, revisando aquilo que de lacuna de fato ficou no estudo de EAI-RIMA de 2013, numa outra realidade completamente diferente, com leis diferentes, com tombos diferentes, etc., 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 poderia ser recolocada à mesa no compromisso de um cumprimento de acordo, sim, mas tratando a realidade como ela é. E não se aproveitando de um aperto judicial, muito sério, certamente, para acelerar essa possível qualificação. Ganha o empreendedor, ganha a sociedade, se assim tiver o compromisso, o entendimento e a inteligência dessa oportunidade, ganha a sociedade com ganho hídrico. Nós estamos fazendo o plano de manejo do monumento natural. Fizemos um plano integrado de desenvolvimento, que até a reforma do telhado, o menor telhado do santuário, está lá e ele foi publicamente discutido no Conselho da Unidade de Conservação, no IEFA, no IFAM, no IEF, no Ministério Público, na SEMAD. A reforma de um telhado está sendo discutida, aberta. E a gente não acha isso ruim. Que ótimo, a gente faz isso com o melhor esforço, porque devemos, há mais de 250 anos, o cuidado deste patrimônio que nos representa. De um telhado a uma via do peregrino, a qualquer intervenção, não tenha dúvidas, isso já está posto, isso já é público. E é participado e já tem a colaboração, de forma extremamente cooperativa, desses órgãos que eu citei aqui. Eu vou finalizar. A gente está fazendo o zoneamento ambiental produtivo, que talvez dê uma nova lógica para esse território, reforçando o que aqui foi dito. Né? Enfim,
com tanta argumentação, com tantos elementos, nós vamos ser apertados com a faca no pescoço para que se cumpra uma decisão judicial no curto prazo, sob outra responsabilidade, outra realidade, o que não é a Serra da Piedade, o que foi avaliado no processo de licenciamento, não é a Serra da Piedade em 2019. Como que a gente pode omitir? Tem alguém se omitindo em relação a isso. Há um princípio de omissão. Como que um conselho consultivo de uma unidade de conservação de proteção integral, onde está inserida parte da área diretamente afetada do pretendido empreendimento, fez uma carta, dois dias antes, um ofício, desculpem, encaminhou a todos os signatários do acordo, todos. Não tivemos respostas, não foi ouvido pelo presidente da mesa da CMI, quando foi pedido retirada de pauta, porque se feriu um princípio da participação garantida na nossa Constituição Federal. Do que vai, deputados, com todo respeito, toda esperança, o que teremos depois desta audiência pública? Objetivamente, o que teremos de resultados práticos para recuperar a área, revisando não um acordo, mas um cenário, sim, de realidade do que é essa força da sociedade que está aqui, as informações atualizadas, as leis, o cumprimento desses princípios de participação, de escuta da sociedade. Então, reforçando e finalizando objetivamente como encaminhamento, eu reforço a análise da retirada ou da revogação da Lei Frankenstein de 2016, que se tira o limite garantido à sociedade do monumento que pertence a essa sociedade e que assim fez um recorte. O IPHAN se mantém, graças a Deus. Essa é uma ação concreta. A segunda, se assim permitem, que há uma revisão do processo de licenciamento, sim, com respeito a todo o esforço dos técnicos, que isso não seja condicionante de LO. A LP é a fase mais importante de um licenciamento ambiental, não é LI. E a gente está sobrepondo essa cortina de fumaça sem informação. O empreendedor não respondeu às solicitações feitas pelo órgão licenciador com informações muito importantes para a tomada de decisão. Aí um princípio de precaução mais uma vez. Não há anuência do IBAMA, não há anuência do IPHAN, não há anuência dos municípios, mesmo porque no dia da fatídico dia da CMI, 22 de fevereiro, a Prefeitura de Sabará questionou publicamente, está nos autos, a licença dada àquela época, porque hoje ela acha e afirma, na verdade, que tem que ser dada um termo de conformidade para esta realidade, não aquela de 2013. A carteira venceu. Guarda isso aí, professor. Muito obrigado. Muito obrigado, professor. Só reforçando a fala do professor Miguel. Foi proferido publicamente pelo presidente da Câmara de Atividades Minerárias no dia 22 de fevereiro que é legal a revogação da anuência dada pelo município de Sabará. Então, mais um ponto que essa comunidade aqui precisa estar ciente. E quando eu estive perto do doutor Bernardo, com todo o meu respeito, e quero dizer como cristão, Wendel, porque eu acho que também era injusto, devido ao tempo nosso da fala.
Mas já que eu peguei no microfone, eu gostaria de dizer só o seguinte. Há 252 anos, a Arquidiocese de Belo Horizonte cuida da Serra da Piedade. Se não houvesse a Igreja Católica lá na Serra da Piedade, ela não existiria mais. Esse é o primeiro ponto. E o meu segundo ponto, professor Wendel e demais deputados, vocês são eleitos por nós. A nossa vida perpassa pelas mãos dos senhores. Eu não acredito que exista nenhum magistrado no mundo que não possa ser ele questionado, porque perfeito é só Deus, e Deus é um só. Por isso, eu quero pedir aos senhores, tenhamos coragem de honrar os votos que o povo mineiro deu aos senhores, porque com Deus a gente pode, e com os homens certamente nós vamos errar. Tanto vamos errar, que no processo, tecnicamente, nós vamos provar a quantidade de sombras e de erros existentes. E por isso nós dependemos sim dos senhores, porque nos senhores nós vamos chegar no governo do estado, vamos chegar nas secretarias devidas. Respeito muito a pessoa do Neto, respeito a pessoa do Germano, mas precisam ser autênticos naquilo que a gente tem que fazer, porque de palavras bonitas o mundo está cheio, e nós precisamos de coragem, e chegou a hora da gente testemunhar que a gente pode. E quando unimos forças, eu quero ver quem vai ser, quem vai nos combater. Ninguém, porque nós, primeiro que nós não queremos briga, nós queremos paz. O cenário acontecido que hoje é lastimoso, de ver alguém agredir alguém, porque somos pessoas do bem. Então fica o nosso pedido, que a gente possa ter coragem de questionar até o judicial, porque foi feito um acordo há quantos anos atrás, e olha o ano que nós estamos vivendo. Porque senão nós vamos ficar aqui até amanhã e nada será resolvido. E essa comissão, professor Wendel, ela tem força, porque vocês estão aqui para nos defender. É a súplica que eu te faço em nome de todos os deputados, em nome da nossa sociedade mineira. Desculpa ter interrompido. Obrigado. Vou abrir a fala. Antes de abrir a fala, só passar aqui para a deputada. Ela estava num outro compromisso e chegou aqui e vai fazer sua manifestação. Em seguida, eu já abro a fala para vocês. É a deputada Andréa de Jesus, do PSOL. É, amados. Boa noite, povo de luta. Gente, é André de Jesus, deputada pelo PSOL. Estou na Comissão de Direitos Humanos como co-presidente com a Leninha do PT. E hoje nós passamos o dia ouvindo uma série de audiências, inclusive para ouvir os povos e comunidades tradicionais que estão aflitos aí com o novo modelo político, que eles não se encontram nele com o novo governo de Estado. Mas eu abri a fala aqui para dizer uma coisa. Das diversas audiências que eu participei aqui na casa, muitas falando sobre as mulheres, aí vem a pauta da mineração. A mineração está tirando o trabalho das mulheres, a mineração mata os filhos, mata os maridos. A gente vai para a audiência de meio ambiente, a mineração mata o rio, a mineração mata os peixes, polui o meio ambiente, destrói cidades, destrói vidas. Hoje, na Comissão de Direitos Humanos, a gente estava discutindo política pública de comunidades tradicionais, pesqueiros, fazendeiros, circos, ciganos. E a maioria das pessoas que pegam no microfone volta a dizer: mineração mata, mineração está poluindo a água. Hoje à tarde, nós ouvimos o Ministério Público, Defensoria Pública, que está acompanhando Brumadinho de perto, e os relatos eram o mesmo. A Vale não se responsabiliza. Ela ocupa a mídia dizendo que está distribuindo dinheiro, mas, na verdade, ela está devolvendo o que ela arrancou de Minas, e isso não chega na mão dos atingidos. Ela usa a mídia
para poder reverter um erro e um crime que ela cometeu e ainda fica poluindo as nossas mentes para achar que ela é a bonzinha, que ela está preocupada com os atingidos. Não, ela jogou lama com o trabalhador comendo. Hora sagrada, padre. Hora sagrada. As pessoas morreram na hora de comer. Então, nós estamos dizendo, inclusive o Ministério Público pediu uma perícia para entender como que está a água lá em Brumadinho. Ele afirma, Ministério Público Federal e Estadual afirma que a água lá de Brumadinho ela está contaminada com minerais pesados. As pessoas estão tomando água e elas estão adoecendo. Então, eu estou aqui para dizer que é o seguinte... Sou contra a mineração, sim, chega disso. E pensar que nós estamos falando de mineração garrado nas nossas casas aqui. Nós vamos ficar sem água. Como que a gente traz uma população, um número tão grande, para dizer para uma empresa, chega, vocês não estão comprometidos com a vida. Não existe reparação quando você coloca na mão de pessoas que têm por trás milhões e milhões para se beneficiar. E o pior de tudo, não fica no Brasil. Isso é ausência de soberania. As mineradoras não são mineiras, essas empresas não são brasileiras. E muito pelo contrário, tudo que ela arrecada vai para fora do país e só fica o buraco. Só fica o buraco. Então, dizer não, tamo junto, tamo aí para lutar, inclusive... abolir a mineração de Minas Gerais. A gente tem condições de ter uma economia digna, porque isso a gente já faz há 500 anos, sem esse câncer no nosso meio. Obrigada. Muito obrigado, deputada. Então, vou aqui abrir a palavra. Antes, quero só aqui fazer um encaminhamento. Desde já, o objetivo dessa audiência no final aqui é fazer os encaminhamentos. Depois vamos abrir aqui os deputados também fazerem os encaminhamentos, se o Ministério Público quiser mais um tempo, conforme falado antes de passar a palavra, vocês têm também mais alguns minutos. Quero aqui dizer que nós estamos aqui instalando a frente parlamentar, né, deputado? Não é uma comissão especial, não, viu, deputado? É uma frente parlamentar e vou passar aqui para o deputado João Vitor, nosso vice-presidente, o deputado João Magalhães, deputado Virgílio Guimarães, deputado André, e depois passaremos para os deputados que passaram por aqui e não estão mais por motivos de outros compromissos. Mas, excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, deputado que este subscreve, comunica a criação da Frente Parlamentar em defesa da Serra da Piedade, com o objetivo de recorrer a todos os poderes e instâncias para impedir o retorno da atividade minerária na área de conservação, que trata o artigo 8.4 do ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado de Minas Gerais. A referida frente parlamentar será presidida por este deputado, que aqui vos fala, e composta pelos parlamentares que também subscrevem esta comunicação. Então, só para a gente fazer aqui hoje o lançamento da frente parlamentar em defesa da Serra da Piedade. Vou passar aqui para os deputados, para eles... assinarem aqui. Então vamos chamar aqui, tá, ok? São 10 pessoas inscritas. Podemos marcar um tempo para a gente não estender? Até agora não foi marcado. Podemos marcar? Pode. 3 minutos ou 5? 3. Vamos. Quem vota 3, por favor, levanta a mão. Quem vota 5 minutos? 3 minutos ganhou, tá, ok? 3 minutos ganhou. Então eu vou abrir aqui. Roberto Dairel Jusante, a mineradora, Associação Comunitária Arco-Íris. É Arco-Íris mesmo? Ok. Boa noite a todos. Tá, pedi para aumentar o microfone, senhor. Boa noite a todos. Meu cumprimento a todos, aos participantes. E se eu me emocionar, vocês não ligam, não. Porque eu não estou vendo aqui tanta mentira sendo falada por nós. Por exemplo, eu estou com eu vou citar os documentos. Eu estou aqui com o processo 104/72/2018, protocolo 440/111/2019, onde as folhas 3, eles propõem drenar para matar duas nascentes. Está escrito
e está no documento, parecer técnico de água superficial. Eu estou citando as páginas e o número. Se alguém depois quiser, eu repasso. Então, eles estão querendo matar duas nascentes para quê? Para fazer as pilhas das novos pontos que eles querem minerar. Então, assim, dá para acreditar nesses encaminhamentos? O secretário do Meio Ambiente sabe disso que eu estou falando. Porque isso foi encaminhado para os órgãos competentes e a Secretaria do Meio Ambiente pediu de volta. Então, isso é mais um absurdo. Outra coisa. É, eles estão falando, a Teca falou sem apresentar números. Eles falaram que tem disponível, lá na região nossa do Brumado, 3.991 metro cúbico por dia. Só que, agora que eles tomaram o cuidado de saber se tem pessoas morando lá abaixo. Eles, inclusive, estão lá na nossa região atualmente. Porque até agora nós fomos desconsiderados. Porque nós amamos a natureza, eles amam o dinheiro. Eles têm uma estrutura de poder, eles são predadores. Eles matam, destroem e vão embora. E deixa as cavas, deixa aí que vocês são testemunhas. E mais, eles estão querendo utilizar 2.000 e tantos metros cúbicos dia. E pior, eles estão querendo águas de poço profundo, que vão matar todas as nascentes em volta. Vão acabar com as nascentes, porque esse poço profundo é que possibilita a água subir e depois descer. E lá nós temos moradores, nós temos agricultores, nós temos uma população enorme ali de baixo. No meu caso, eu sou jusante à área da mineradora. Então, eu moro lá. Eu conheço esse discurso. Há um ano e meio atrás, eles foram lá no Instituto Renascer da Consciência e fizeram o maior terrorismo. Eu vou citar as páginas de que eles basearam, para não ficar em conversa fiada. Para concluir, 3 minutos e 15 segundos. Eu estou dando dados para os senhores, por isso que eu pedi 5. Pode concluir. Tá. Então, eles fizeram um estudo, eu estou falando agora do Plano de Controle Ambiental PCA, de julho de 2017, feito pela Geomil. E eles começam dizendo na página 21, e fizeram o maior terrorismo lá, que os rejeitos, as coisas, chegariam em 20 minutos em Ravena. E, na verdade, lá não tem barragem. O que tem lá é pilha de estéreo. Na verdade, são finos de minério que eles estão transportando, que no início eles falaram que era 6 milhões de toneladas numa pilha e 3 milhões em outra, e dava um total de 9. Agora a conversa é que é 3 milhões e pouco numa pilha e 4 milhões e pouco na outra pilha. E eu não sei quem fiscaliza, quem acompanha, porque, na verdade, esse transporte ele não está fazendo favor de tirar os finos. Eles vendem isso. E eu tenho o destino para onde que vai e os preços. Eu tenho o destino. Eu só não vou continuar para não avançar. Eu tenho documentos. E por fim, para concluir, nas páginas 67, 70 e 71 do PCA, da empresa contratada por eles, diz que as pilhas estão estáveis, que uma profundidade de até 20 metros está seca. E ele fala isso para todas as pilhas. Então, eles começam com o estudo da Unbreak lá na frente para amedrontar a população. E agora eles estão indo nas casas perguntar se a pessoa está empregada, se não está, o que quer para melhoria, se consome água ou se não consome. Mas eles já falaram no estudo que a água está disponível, gente. Pelo amor de Deus. Né? Então, assim,
O processo que está na justiça, eu não sou advogado, mas ele está cheio de vícios. 5 minutos e 40. Ele está elevado de vícios. O Ministério Público tenta fazer as coisas, não se consegue, não é ouvido. Então, cabe recurso, cabe novas ações e cabe o que nós estamos fazendo. E tudo isso que eu estou falando, eu tenho documentos. Se os deputados depois quiserem, eu passo. Peço desculpa, mas eu achei importante passar. Obrigado. Obrigado, Pedro. Você poderia deixar uma cópia dessa questão das nascentes? Agora... Ok. Agora com a palavra, Pedro Cardoso. Agora eu vou pedir, se a gente puder centrar nos 3 minutos, por causa do número de inscritos, né? E o avançar da hora. Pedro Cardoso. Em seguida... Júlio Grilo. Boa noite a todos. Meu nome é Pedro Cardoso. Eu faço parte da Comissão Estadual de Meio Ambiente da OAB. E eu gostaria de fazer uma pergunta para o representante da AVG aqui e me retornasse nos 3 minutos, certo? Eu gostaria de perguntar para o representante da AVG quantos anos que ela está atuando aqui em Minas Gerais. Me responda, por favor. Desde a década de 70? Tudo bem. Pessoal, é o seguinte. Eu faço parte da Comissão Estadual de Meio Ambiente da OAB, igual já disse, e do movimento Serra Sempre Viva, que é um movimento que defende o Parque Estadual da Serra do Rolamoça, certo? Que é uma importante unidade de conservação, que é a terceira unidade de conservação mais importante do país. Você sabe por que eu estou fazendo essa pergunta para o representante da VG? Sabem? Porque há 9 anos, atrás, nós estivemos no Ministério Público para discutir o passivo ambiental que a VG deixou no Parque Estadual da Serra do Rolamoça. O passivo ambiental lá, está lá. O passivo ambiental que a VG deixou no Parque Estadual da Serra do Rolamoça, que hoje a MGB quer, com o argumento de que vai recuperar, entrar na área de amortecimento do Parque Estadual da Serra do Rolamoça. Certo? Façam as pesquisas vocês, inclusive os deputados, façam a pesquisa, quem que deixou o passivo ambiental lá? Pessoal, artigo 1º da Constituição Federal, da Constituição Federal fala o seguinte: o poder emana do povo. O povo não quer mineração. Acabou. Para fechar, Carlos Drummond de Andrade, olhe para as montanhas de Minas Gerais e sinta vergonha. Itabira é apenas um quadro na parede, e como dói. Pessoal, olha a situação das montanhas de Minas Gerais. Minas Gerais está num colapso. Não dá, esse tipo de atividade causa miséria e morte. Só isso não traz benefício nenhum para a sociedade. Olha, não há como minerar e beber água. Ou você minera e não bebe água, que todo mundo vai morrer de sede, ou bebe água e não deixa minerar, porque não dá para conciliar os dois. As esponjas de hematitas e itabiritos, ela retém água. O quadrilátero ferrífero, todo esse aí, é também um quadrilátero aquífero. Então, não há como você minerar. 3 minutos, conclua. Não há como você minerar e beber água. Certo? Não há. Vou terminar com a frase do Mário Quintana. Quando a água acabar, o que será dos homens, das plantas, dos animais? O que será de Deus? Esse cenário que nós estamos vendo aí é isso que vai acontecer conosco. Este modelo não dá. Obrigado. Muito bem. Enquanto o Júlio Grilo se posiciona, é o próximo a falar, a VG pediu só para fazer uma pequena consideração da fala. Pois não. Nessa é uma retificação para o doutor Pedro Cardoso. Doutor Pedro Cardoso, que é nosso colega, com todo respeito, eu acho que confundiu porque rima. Não é a VG,
a que o senhor citou é MGB, Mineração Geral do Brasil. Lá explorou a vida toda extrativa para a Paraopeba. A AVG nunca teve atividade naquele local. Eu não estou falando que a AVG deixou, eu estou falando que a AVG pretende minerar lá agora. Não. Certo? É MGB, pessoal, doutor. E outra coisa. É MGB. Recuperar área degradada não é função do setor privado. Só estou fazendo a retificação. É função do setor público, que deve recuperar e notificar o empreendedor que deixou passivo. Muito obrigado, Pedro. Isso é argumento para entrar lá e nunca mais sair. Muito obrigado. Só antes da sua fala, Júlio Grilo, eu quero aqui só fazer um encaminhamento e pedir desculpa a vocês. Eu estou aqui no Teatro da Assembleia, estou com uma outra audiência que eu vou presidir, dos grupos de engenheiros, né, dentro da mesma temática de mineração. Então, eles estão me esperando desde as 19 horas para abrir a audiência pública. Como está aqui o deputado João Vitor, eu vou passar logo após a fala do Júlio Grilo, vou passar a presidência para o deputado João Vitor Xavier, que ele vai dar continuidade e fazer os encaminhamentos. Como eu vou ter que me retirar para essa audiência aqui do lado, eu quero aqui fazer alguns encaminhamentos, João Vitor, só antes da sua fala, Grilo. O encaminhamento que eu quero dizer é, o primeiro é convidar quem puder participar na próxima quarta-feira, às 16 horas, quarta-feira, no mesmo dia de hoje, né, quarta-feira, às 16 horas, da reunião ordinária da Comissão de Cultura, que eu sou vice-presidente. Lá faremos os encaminhamentos de todos os requerimentos que serão, que os deputados aqui irão sugerir, mais os requerimentos, né, que serão apresentados por quem quiser apresentar. Então preste atenção, quem quiser apresentar um requerimento, professor ali da PUC, Miguel, ele tem algum requerimento, vocês, Frei Gilvander, tem algum requerimento, quarta-feira nós vamos receber todas as sugestões de requerimento, porque hoje nós não temos o quórum regimental da comissão, tá ok? O quórum regimental da comissão pede 3 membros titulares, e aqui tem vários deputados, mas não tem o quórum regimental. Então eu convido, quarta-feira às 16, todos aqueles que quiserem trazer, Frei Gilvander e companhia, que quiserem trazer sugestões, nós vamos apreciar, colocar em votação e certamente aprovar a sugestão de vocês, o SOS, através de requerimento, ok? Eu mesmo vou apresentar vários requerimentos na quarta-feira de tudo que eu observei aqui. Por isso, foi importante a fala aqui da VG, até para que a gente pudesse fundamentar, porque foi a única fala da VG. A gente tem que entender também o lado da VG, até para a gente produzir os requerimentos. Eu estou aí com dezenas de requerimentos para apresentar, e os deputados aqui certamente também, né, Ana Paula? E nós vamos encontrar depois, eu até falei aqui com a Ana Paula, criamos aqui à frente, né, deputado João Vitor, depois sugiro aqui um dos encaminhamentos a fazer, Padre Fernando, é que a frente possa encontrar, porque estão sendo feitas várias ações, né? O professor Cleito fez as suas ações, João Vitor, Ana Paula tem uma audiência aqui no meio ambiente, mas que a gente possa também criar ações em conjunto, né? Não, essas ações são importantíssimas, mas que também possamos, enquanto vários deputados que defendem a Serra da Pedra, que a gente possa criar ações também em conjunto, junto com a Arquidiocese, junto com a SOS, os movimentos, Frei Gilvander e por aí vai, tá ok? Então esse é o meu encaminhamento primordial, que enquanto frente parlamentar a gente possa se reunir e dar sequência nesse trabalho, porque não podemos continuar somente com essa audiência. Aqui é uma possibilidade ímpar da gente produzir bons frutos daqui para frente, para que a gente possa alcançar o objetivo maior, que é impedir a mineração na Serra da Piedade, ok? Então eu vou ouvir o Júlio Grilo, depois vou me retirar por esse motivo. Obrigado. Já passo a presidência, por favor, deputado João Vitor, passo a presidência para Vossa Excelência. Pedi uma salva de palmas para o deputado Wendel, que fez um belíssimo trabalho como vice-presidente da Comissão de Cultura, conduzindo essa audiência pública. Eu passo a palavra com muito prazer para o Júlio Grilo, que foi superintendente do IBAMA no estado de Minas Gerais e certamente é um dos maiores especialistas no tema que temos no nosso estado. Com a palavra por 3 minutos. Boa noite. Queria inicialmente cumprimentar a todos da mesa, todos os presentes, agradecer as referências carinhosas aí do padre, do deputado. Muito obrigado. E iniciar dizendo que eu concordo, não estou mais no IBAMA, mas eu concordo com a posição do IFAM, do IEFA e do IBAMA. O IBAMA ainda não concedeu, até hoje, a anuência para a supressão
de campos rupestres na Serra da Piedade. Eu acredito que essa anuência não deve sair. Não posso afirmar isso, mas acredito que a anuência não deve sair. Eu concordo com o deputado João Vitor, sempre muito lúcido, que nós temos que buscar a reparação dessas minas junto a quem degradou. Porque é muito fácil, a pessoa vai lá, faz a exploração mineral, põe o lucro no bolso e depois abandona o abacaxi para a sociedade. Olha, nós temos hoje mais de 400 barragens de rejeito no estado. Tá? Quem é que vai pagar pelo descomissionamento ou pela recuperação dessas barragens? Ou nós vamos deixá-las por aí para que caiam uma por uma? Não pode. Então, o que o deputado João Vitor falou é extremamente sensato. Essa recuperação, ela tem que ser feita cobrando de quem deixou o passivo ambiental. Bom, isso é um item. O outro item, direto para a AVG. Tem uma afirmação que está contida no processo de licenciamento e que foi referida aqui pela AVG, que é a respeito dos taludes negativos. Você tem um talude com inclinação negativa, o que quer dizer o seguinte: a terra está aqui. E essa parte aqui é vazia. Isso é um talude negativo. Bom, tem duas formas de corrigir um talude negativo. Você faz um corte do lado de cá e retira essa parte, ou você vem parcialmente aterrando e depois escorando isso aqui. É uma solução de engenharia. E por que que essa solução de engenharia tem que ser descartada? Só porque ela é menos lucrativa? Ela não deveria ser descartada. Ela deveria ser levada em consideração. Ela deveria ser analisada. Porque nós podemos recuperar taludes negativos sem necessidade de julgar a parte que está com inclinação negativa no chão. Isso não tem dúvida. Isso é engenharia básica, simples, tranquila, sem problema. Agora, eu quero aproveitar a minha fala para falar assim, por que que projetos como esses são aprovados? Isso é importante todo mundo entender. É importante que os deputados entendam. Nós temos diversos problemas ao longo do que nos leva a ter problemas com mineração lá no final. São muitos, mas eu vou citar dois aqui que, neste caso específico, interferem diretamente. Nós temos a Secretaria de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Me parece que desde 94. Essa secretaria nunca fez nenhuma única análise de sustentabilidade. E ela se chama Secretaria Estadual do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Já passou da hora de começarmos a ter análise de sustentabilidade. A análise de sustentabilidade tem que levar em consideração os aspectos econômicos, e não é o aspecto econômico do empreendedor. É economia para a sociedade, para o governo e para a sociedade. Os aspectos econômicos, aspectos sociais e aspectos ambientais, no curto, no médio e no longo prazo. É importante que seja feito dessa forma, porque as pessoas normalmente analisam o curto prazo, analisam aquele retrato naquele instante. Mas os problemas, na maior parte das vezes, vão ocorrer lá no futuro. Então é aquele negócio, um passivo que se deixa por uma mineração lá na frente, ele passaria numa análise de sustentabilidade econômica no longo prazo? Eu lamento muito, até gostaria de ouvir mais, até pelo apreço pessoal que tem, mas cumprindo a regra, pediria para encaminhar. Okay. Posso terminar só? Então vou falar só um outro item, que é o de formação dos conselhos. Esse é um ponto que é fundamental que a Assembleia atue sobre eles. Hoje os conselhos, como por exemplo essa Câmara de Atividades Minerárias, tem um único voto da sociedade civil. Ela está completamente aparelhada.
E não é só essa, não. Os nossos conselhos vieram degringolando de uma forma que hoje eles estão numa situação absolutamente inaceitável. Os defensores ali das mineradoras, porque poderiam ao menos colocar um pessoal com um certo nível, mas os defensores são da pior qualidade. As pessoas que representam ali o Sindiestra, eles têm uma argumentação absolutamente lamentável. Lamentável. Isso tem que ser corrigido. Boa noite, muito obrigado. Obrigado, Júlio Grilo. Queria passar a palavra também por 3 minutos. O senhor vai nos ajudar, Frei Gilvander, por 3 minutos, também a sua palavra. Beleza. Boa noite, queridas irmãs, irmãos, povo de luta que está aqui. Boa noite a todos e a todas. Olha, a indignação é muito grande, mas eu vou tentar ficar dentro dos 3 minutos e ser sereno aqui. Meus irmãos e minhas irmãs, quando lá no Evangelho, Virgílio deu a notícia que caiu uma torre de Siloé e matou os 18, depois a tropa de choque do governador Herodes e Pilatos reprimiu os galileus e matou mais, Jesus Cristo falou assim: convertam-se, convertam-se, senão todos vocês morrerão. Então, a mineração no Brasil, especialmente no nosso querido estado de Minas Gerais, em grande escala, com mais de 300 anos de história, com milhares de irmãos e irmãs nossas mortos por barragens arrebentando, por soterramento, por silicose e etc, etc, está colocando em colapso, as condições objetivas de vida humana no nosso querido planeta Terra, na nossa querida Minas Gerais. Chegou na exaustão. Então, o único caminho agora é a gente seguir a proposta dos nossos parentes indígenas e dos povos e comunidades tradicionais e construirmos uma sociedade do bem viver e do bem conviver. O que passa necessariamente para frearmos o progresso econômico para alguns e frearmos o desenvolvimento econômico para alguns e aprendermos a viver com um estilo de vida simples e austero. Não tem mais cabimento. Quem continua defendendo mineração, eu acho que é tolerável apenas 5, 10% da mineração. Até porque nos últimos 10 anos ela aumentou umas 1000 vezes. Quem continua defendendo mineração, ou está recebendo propina, ou é dono de mineradora, ou está recebendo muito. Não tem justificativa. Então, queridos irmãos e irmãs, quero lembrar, no segundo versículo da Bíblia, no início do Gênesis, está escrito assim: o Espírito de Deus está nas águas. Fala lá, paira sobre as águas. Mas eu fiz mestrado em interpretação da Bíblia, e a melhor interpretação é: o Espírito de Deus está nas águas, permeia e perpassa as águas. Quer dizer, a irmã água é sagrada. Quem mata as nascentes, quem mata os rios e os córregos e os lençóis freáticos, está cometendo um pecado contra o Espírito Santo, está cometendo um pecado mortal que não tem perdão. E essa turma que contribui com isso, não apenas irá para o quinto dos infernos, mas vai causar um inferno aqui entre nós, igual o irmão dizia aqui. Então, em nome das próximas gerações, em nome dos seres humanos, em nome de toda a biodiversidade. Deu tempo, gente, Frei. Pelo amor passou, de Deus. Inclusive. É. E eu fico muito feliz. O senhor feliz. Não me mande pro quinto dos infernos também. Fico muito feliz de ver tanta gente aqui unindo deputados de vários partidos. Que beleza, né? Todo mundo. Ninguém se omita, todo mundo firme. Porque quem se omitir vai ser cúmplice. Com fé em Deus. Com fé em Deus. E se os órgãos do judiciário, dos poderes aqui, não barrar, o povo vai barrar na marra esse negócio aí, porque, nossa senhora, que Deus nos guie. Obrigado. Muito obrigado, Frei Gilvander.
Eu queria abrir duas falas intercaladas nesse processo. O nosso deputado Bartô está aqui presente, mas como não está trajado, como determina o regimento, darei a ele, como cidadão, um minuto de fala para que ele possa se manifestar como cidadão, porque não está vestido de acordo com o que determina o regimento da casa. Então, o cidadão Bartô terá a palavra por um minuto na audiência pública. Ótimo, até porque eu acho que todos nós somos cidadãos também, né? Gente, eu estou como suplente na CPI da Lama e queria aqui estar prestando minha solidariedade a vocês, porque apesar, né, de eu ouvir a fala do senhor ser contra a mineração, eu sou a favor da mineração, mas aquela mineração consciente. Acho que no santuário que é o Serra da Piedade, já estive lá várias vezes, é um patrimônio nosso, do povo mineiro, e ali tem que ser respeitado, ali não pode ter mineração. Então, queria só deixar aqui essa palavra de apoio a vocês. Estava em reuniões até agora, por isso eu não participei, e tem outro compromisso que eu tenho que sair, mas queria só deixar isso aqui registrado, tá ok? Um abraço, gente. Muito obrigado, deputado Bartô. E também, como caetense, não seria justo eu não abrir aqui a oportunidade para que a Prefeitura de Caeté também pudesse manifestar, porque o santuário está na cidade de Caeté, e eu acho que é muito importante a manifestação aqui pública da Prefeitura Municipal de Caeté acerca desse assunto. Queria abrir a palavra para o secretário municipal de turismo de Caeté, Fulvio Brandão, para que possa se manifestar em nome da Prefeitura pelo tempo máximo de 3 minutos também. Boa noite a todos, boa noite deputado, boa noite a todos. A nossa manifestação vai ser bem curta, bem rápida. Só um minutinho, eu tenho obrigação regimental de prorrogar a reunião, porque o tempo regimental já estava vencido, então, cumprindo o que determina o regimento da Assembleia, prorrogo pelo prazo regimental essa reunião e essa audiência pública. Então, boa noite a todos. Eu estou aqui como secretário de Cultura, Turismo e Patrimônio de Caeté, membro e presidente do COMPAC, né, que, pelo que foi dito aí, ainda passará por nossas mãos. Pela primeira vez, né, pela segunda vez, Caeté é chamado a participar desse debate, primeiro pelo Ministério Público, que nós já fizemos 2 reuniões nas últimas semanas, tem nos esclarecido muito, né? E agora aqui participando dessa audiência pública. Foi até importante a gente ficar meio que por último, né? Porque a gente pode ouvir muitas posições e muitas opiniões. E, como bem disse a maioria das pessoas aqui, a serra é muito mais do que um templo religioso para o caetense. A serra, para o caetense, é um motivo de orgulho, né? Nós, enquanto Secretaria Municipal de Cultura e Turismo e Patrimônio, nós criamos uma marca da cidade agora, e essa marca, parte dela é a demonstração da serra vista pelos caetenses, que é como a gente vê quando a gente abre a nossa janela todos os dias, como a gente vê a serra, principalmente da Praça da Matriz, que é uma visão maravilhosa. E para que a gente possa entender o futuro, para que a gente possa invocar o futuro, é importante relembrar e relembrar bem o passado. Hoje, se a serra ela existe, hoje, se a serra se mantém de pé, foi graças a uma das pessoas, obviamente, né, que teve vários outros atores naquele momento, mas um dos atores daquele momento, de 2003, 2004, foi nosso prefeito Lucas Coelho, que, enquanto assessor parlamentar do deputado Gustavo Valadares, foi uma das forças que mobilizou, junto ao SOS Serra da Piedade, junto a várias lideranças naquele momento, para que se fosse feito o tombamento da serra, para que se acabasse com uma atividade minerária de mais de 20 anos. E assim, a gente mantém o nosso posicionamento, nós somos a favor, sim, de que recupere a serra, mas que, como a serra é um lugar especial, um lugar diferenciado, um lugar de paz, que se recupere a serra produzindo bem, não minerando, não criando formas que vá piorar. Porque o que a gente pensa, há 20 anos, há 13, 15 anos atrás, quando saiu a Brumafé, ela deixou um legado negativo. E agora? Será que daqui a 10 anos a AVG não vai sair e deixar também um legado negativo? Né? Então é baseado nisso que nós
somos favoráveis a manter a serra da forma que é para o caetense, no coração do caetense, da forma positiva, da forma como um templo mais do que religioso, um templo caetense, um templo que a gente vá muitas vezes lá para ter a nossa paz, né, para a gente poder olhar a nossa cidade de cima. Então, eu quero agradecer o espaço, quero agradecer muito ao Ministério Público por ter nos ter colocado a gente nessa pauta, né, colocado Caeté como um dos que estão discutindo essa pauta, e agradecer também ao nosso prefeito e ao deputado estadual Gustavo Aladares por ter mantido a serra lá atrás, há 15 anos atrás, e hoje nós continuamos essa luta. Obrigado. Muito obrigado, secretário Fúvio. Fico muito feliz com esse posicionamento da prefeitura, até porque estava muito preocupado, né, com algumas manifestações de pessoas ligadas à prefeitura, de funcionários da prefeitura em redes sociais, inclusive criticando aqueles que eram contra a exploração minerária. Então, quando se tem uma posição oficial da prefeitura, nos tranquiliza e passa a perceber que aquilo eram posições pessoais e não da prefeitura. Exatamente isso, deputado. Era uma posição, né, como vivemos uma democracia, temos mais de 1.200 funcionários, alguns comissionados, outros contratados, outros concursados. Era uma posição pessoal, né, não uma posição de governo, e isso tem sido discutido muito, tanto com a Mitra, quanto com o Ministério Público. A gente está sempre aberto, sempre participando de reuniões, tá? E assim também foi Ficamos hoje. Ficamos felizes com essa posição. Pelo que entendi, olha, nós não vamos... A posição da secretaria é essa, mas a anuência é do COMPAC. Tem metade dessa participação à iniciativa popular, né? Então, assim, eu estou dando a parte da prefeitura, sim, será de negativa. Boa notícia. Passo a palavra à senhora Jovina Gomes, que é... Eu, infelizmente, não compreendo a letra, mas a dona Jovina Gomes, que ela tem a palavra também pelo tempo de 3 minutos. Boa noite à mesa, boa noite a todos que estão aqui heroicamente suportando o avançado da hora. Eu me chamo Jovina, eu sou uma lutadora sobre os direitos humanos. Há 40 anos, Virgílio Guimarães me conhece. Eu me achei na obrigação de estar aqui para defender a Serra da Piedade, não como caetense, mas como brasileira, como mineira, como belo-horizontina, como frequentadora também da serra. Indiferente de qualquer credo religioso, é um pedaço nosso, é um pedaço do Brasil. E nós sabemos que a ganância do ser humano, a ganância pelo poder e pelo dinheiro, é descomunal. Esquecidos que somos, que a vida é curtinha, e que vem a doença, vem a morte, vem a velhice e nos leva. Então, os gananciosos, que eu não quero condenar ninguém, porque a gente não sabe se estivesse no lugar deles também. Não quero julgar ninguém como Jesus nos ensinou. Mas é muito importante que lutemos, sim, todos, cumprimento a todos, não como católicos, também como católicos, mas como brasileiro, como mineiros, como belo-horizontino, como de Caeté, de Sabará, de qualquer parte, defender que a mão, não ponha a mão na Serra da Piedade, tenha piedade, lá não, e lutar. Estamos mergulhados em sofrimento, o brasileiro está mergulhado em sofrimento de toda a ordem. Todos nós aqui sabemos o sofrimento que o brasileiro tem enfrentado e tem passado. Então, é muito importante que nós defendamos, sim, a nossa terra, o nosso rincão, o nosso pedaço de terra, a nossa serra. E eu tenho certeza que Nossa Senhora Aparecida, Jesus de Nazaré, está do nosso lado. Porque nós sabemos muito bem
a luta que Jesus travou com os publicanos e os fariseus. Ele lutou contra a elite dominante. Ele defendia o pequeno. Por isso que não suportaram e colocaram ele na cruz e lá ele morreu para nos ensinar que quem tem amor ao próximo entrega até a própria vida. Olha, infelizmente eu acho que nossa população, a humanidade, somos muito demagogos, muito fariseus. Falamos e poucos fazemos. Ana Jovina, para concluir, por gentileza. E eu gostaria então de concluir, com muita calma, de falar para o vice-prefeito de Sabará e o vereador, que eu não sei se ainda está aqui presente, que Sabará de histórica só tem nome. Lá está num abandono total. Outro dia eu fui lá, mas eu fiquei triste e pesarosa. O tempo é igual para todos. Eu pedi a senhora, por gentileza, de concluir. Ah, você vai desculpar agora. Oi, Ti. Olha, eu vou cortar. É muito importante. Eu vou cometer a indelicadeza de cortar o microfone da senhora, porque o tempo é igual para todos. É só um minutinho. São todos igualmente importantes. Só um minutinho. Oi, Ti, é muito interessante, mas como que o pobre frequenta lá? E outra coisa que eu não poderia deixar de falar. Cuidar das estradas, viu? Estão esquecendo que as estradas estão matando? Aquela estrada de que vai para Caeté é terrível. Não se esquecer do cuidado das estradas. E Nossa obrigado, Senhora obrigado. Aparecida... Vamos seguir o regimento e o tempo igual para todos. Vou abrir a palavra para Avelim Buniacá, que é Naô Xomã. Me corrija se eu tiver pronunciado errado. Também pelo tempo de 3 minutos, eu gostaria de pedir a todos que cumprissem o tempo em respeito a todos, né? Ninguém aqui é mais importante nem menos importante. Por um tempo estipulado de 3 minutos. Para adiantar lá já logo, né? Então, como foi dito pela Teca, foi bem lembrado, e eu quero também me colocar também para falar com vocês da Igreja Católica, como era Sabarabuçu, como foi o segundo nome chamado, mas Itamberabuçu, que era sagrado para nós, povos indígenas, depois, junto com os bandeirantes, também veio a catequização. Então, nós morremos ali também. Era sagrado para nós, foi dado a vocês o cuidado, e agora o sagrado de vocês também está sendo roubado. Eu quero saber aonde anda o sagrado do povo brasileiro, do povo mineiro, porque o sagrado indígena pode ser fantasia de carnaval, o sagrado do povo preto pode ser demonizado. Agora, o sagrado, quando vai para a mão da Igreja Católica, ainda assim corre esse tanto de risco? Como assim? Como que um Estado, enquanto a sua padroeira vive lá, habita ali enquanto é encantada, é assim que nós cremos, encantados de luz, habita ali, esse lugar ainda corre risco, a padroeira de Minas Gerais? Então, o que dirá dos povos indígenas? Se não estão se importando com a padroeira do seu próprio Estado, o que dirá a mineração em terras indígenas, que foi dito pelo Bozo que vai ser autorizado? Então, a Vale vai e mata o rio Atu, do povo Krenak, o rio Doce, aí depois mata o nosso rio Paraupeba, que a gente sonhava em construir uma retomada ali, que chamava Naô Xomã. E nós não podemos mais ficar ali. Alguns ficaram, mas não é mais possível ter bem viver Yanderecó, enquanto não tem um rio vivo. Mataram o rio Atu, o rio Doce, mataram o rio Paraupeba e agora querem matar mais. Eu quero saber até quando isso vai ser aceito. Será que vai ser necessário que vocês reaprendam conosco, povos indígenas e povos negros, como que é resistir? Como que nós estamos resistindo aqui há 15, 19 anos? Não é por causa de favor de vocês, não, e por causa de papel também, não. Porque eu vi o moço da GV, ele todo bagunçado com os papéis, todo mundo aqui vem e mostra papel, e papel não quer dizer nada. Papel qualquer um faz. A gente quer saber... A gente quer saber é da nossa resistência. A nossa resistência, a nossa voz, a nossa espiritualidade, o nosso sagrado. Então, convoco vocês, padres, que têm essa missão agora de preservar aquele santuário que já foi nosso, povos indígenas, agora de vocês, que preservem pelo sagrado. Porque papel, papel qualquer um faz. Show. Vamos seguir a audiência. Gostaria de pedir a todos que mantivéssemos a calma, a tranquilidade, para que nós pudéssemos ouvir a todos que ainda querem se manifestar. Eu agradeço a manifestação, peço a todos que mantenhamos o espírito de diálogo na nossa audiência, de respeito a todos aqui presentes. Quero passar a palavra para a senhora Rita de Cássio Souza, professora, e que é do SOS Serra da Piedade,
também pelo tempo de 3 minutos. Boa noite a todos. Cumprimentos à mesa, respeitosamente, cumprimentos às autoridades religiosas. Meu querido povo, é muito forte esse momento. Nós que somos fruto de uma ditadura, estamos nos permitindo a democracia, o direito de falar. Olha, realmente é para dar risada, porque é duro, mas já podemos falar. Tem coisa que outrora, isso aqui não nos era permitido. Não nos era permitido. E hoje eu posso perceber que isso aqui é uma ferramenta muito séria, que de forma inadequada cria situações irreparáveis, não só para a natureza, não só para a sociedade, mas para o próprio eu. E o que é que nós percebemos na tarde de hoje? A nossa mineradora se manifestou da forma que é capaz. Quem somos nós para julgá-los? Isso é o que eles têm a oferecer. A bagunça de um plenário, o tumulto, o desvio da atenção. É isso que eles nos oferecem, o tumulto. Vi um jurista, muito respeitosamente, viu, doutor? Mas o que eu posso perceber é que, diante de um plenário, eu vi um advogado trêmulo, transpirando, pálido, falando muito e não dizendo nada. Falando muito e não dizendo nada. Então, isso me entristece, porque, afinal de contas, o senhor, enquanto um jurista, é dono da palavra, é dono da lei, em tese, né? Data vênia, meu caro, data vênia, você tem atributos para se expressar melhor. Eu confio nisso. E, no entanto, a mentira é tão grande que não se consegue sair da redundância. Mantém-se na redundância, usando vocábulos e artifícios que não são condizentes. Por isso, neste momento, eu lhe pergunto, e responda-me com sim ou não. A finalidade da mineradora hoje é manter a mineração para recuperar, meu nobre jurista? Pronto, a resposta foi dada. Muito grata a todos vocês. Obrigado pela participação. Abro a palavra ao senhor José Diniz, para que possa também se manifestar. Não está presente. Abro a palavra, então, para a senhora Maria Fonseca Pedrosa, que é do SENAC. Está presente? Passo a palavra ao senhor Ademir Martins Bento. Já saiu? Mas registro aqui o meu carinho ao Ademir, que a sua história, conheço o Ademir a minha vida toda, a sua história como ambientalista. E eu era menino em Caeté, ele já ia nas escolas falar sobre essa importante, então fica aqui o meu registro e a minha homenagem pela luta do Ademir. O senhor Pedro Cardoso de Oliveira, membro da Comissão Estadual do Meio Ambiente da OAB, já se manifestou. Peço que o senhor se registre e aí na sequência... Eu estou te pedindo para passar, porque eu tenho que registrar o nome, então peço que se registre aqui. Maria Elvira Salles Ferreira. Maria Elvira também já foi, então peço apenas que a assessoria registre o nome. Vamos fazer o seguinte, então, vamos facilitar. Registra, o senhor se apresente no microfone para que fique registrado nas notas taquigráficas. O senhor, por favor, fale seu nome, o senhor terá também o tempo de 3 minutos. Te conheço de Caeté, acredito eu. Boa noite a todos. Eu sou Leandro, jardineiro de Caeté, paisagista, e o Ademir faz parte com a gente com o Movimento Artístico Cultural de Caeté, que não podia ficar de fora dessa, porque desde o primeiro momento que nós tiramos a Brumafé, todos estavam empenhados, inclusive alguns não estão mais dentro do Brasil, outros estão aqui, mas estão trabalhando fora, não puderam vir. Eu venho posicionar uma preocupação. Em algumas audiências, a própria VG, alguns técnicos, falou que a areia que está debaixo do minério, que está lá as pilhas,
que a areia se liquefica, sendo que hoje quantas pessoas usam a areia para drenagem, ou seja, a água passa por dentro da areia, que é uma rocha, ela não liquefica. Então, essa foi uma maneira que eles usaram para tirar as pilhas de minério. Tá. Outro ponto, foi colocado, até o rapaz ali falou, sobre a que não está dentro do o espaço onde que ela vai retirar água, que poucas pessoas utilizam e, mesmo assim, as que se utilizam não estão registradas. Eu venho falar para vocês que a nossa captação de água não é do mesmo lado, mas a serra é uma bacia de água embaixo dela, que do outro lado, Caeté, sim, aproveita, são 42 mil pessoas que precisam dessa água. Então, e venho falar com vocês que no outro mandato, Caeté teve que, nas pressas, abrir 3 poços artesianos antes que tivesse um colapso por falta d'água, há menos de 5 anos atrás. Então, já há essa preocupação com a água na cidade. Em alguns pontos, já tem que, qualquer pessoa que quiser ter água, tem que abrir mini poço artesiano, que é nos interior de Caeté. Outra coisa, a empresa vai furar 2 poços artesianos só para ela, perfurando, como já foi falado, os lençóis mais baixos. Outro ponto, do outro lado da serra, a mineradora AngloGold já pediu espaço de 4 hectares que vai vir para o lado de Caeté. Não está dentro da Serra da Piedade, mas com as perfurações que já são feitas lá, uma nascente que passava mais ou menos 1.000 metros cúbicos de água por segundo, hoje você passa lá na época de chuva e não tem água. Na Estrada de Sabará, muitos conhecem essa nascente, muitos já pararam para beber dela. Leandro, outro peço ponto, que encaminhe para o encerramento pelo tempo, tá, por favor. Um ponto mais impertinente que tem que ser falado é que a mineradora está falando que vai gerar emprego. A serra hoje gera 80 empregos. Então, o problema do emprego já existe e a gente já tem os empregos lá. E se precisar, como foi falado pelo deputado e falou aqui o outro rapaz, a gente reúne a comunidade, a gente vai lá e planta a árvore. A gente tem métodos, eu conheço métodos de plantar árvore sem mexer. Se o principal é minerar, deixa quieto que nós resolvemos o problema. Obrigado. Muito obrigado, Leandro, pela participação. Também registrar meu carinho pela sua luta ambiental em Caeté. Nunca tivemos oportunidade de conversar, mas conheço sua luta, seu trabalho na cidade, sua bela participação. Olha só, já estávamos encerrados nas inscrições, mas chegou aqui o pedido da dona Celeste Gontijo, vai ser a última a se manifestar. Posteriormente, partiremos para o encerramento da audiência pública. Dona Celeste Gontijo, do IPEMAT. Eu acho que o Wendel tinha esquecido de pedir. Boa noite a todos, eu sou Celeste, nasci no Dia Internacional da Água, 22 de março, fui registrado 22 de abril, que é o Dia Internacional da Terra, e tenho o nome de Celeste. Eu fico muito honrada de ver aonde que você está chegando, João Vitor, né? Que nós nos conhecemos há bastante tempo, desde os outros carnavais, e eu quero dizer que a água é o bem maior que tem para todos nós. Eu falo de água há 30 anos. Quando eu dizia há 30 anos que algum dia a gente ia receber em copo d'água, muitas vezes eu era criticada. Ambiente é uma coisa que as pessoas só falam quando ele vira meio. A Serra da Piedade, senhor Fernando, né? Fiquei muito contente de conhecer. Foi o primeiro lugar que eu visitei quando eu entrei na faculdade de turismo. Eu sou turismóloga, jornalista, relações públicas e sou terapeuta holística da paz. A gente subiu pela estrada, né? E eu tenho um carinho muito grande lá. Agora eu queria dizer outra coisa aqui, aliás, duas coisas que são importantes. Primeiro, a preservação da água, e aonde que tem mineração é para destruir a água, sim. Não existe mineração e não existe água boa, né? Nós que já somos, eu já também sou ativista da causa dos atingidos por barragem, desde 2002, quando eu fui aluna da Andréa Zouri, que é uma pós-doutora especializada no assunto, das melhores do mundo, e é da Universidade Federal. Eu aprendi muito com ela, muitas coisas.
Fiz o percurso depois de um ano de Mariana e 3 anos após. Onde que passa e estraga esses crimes de estrago? Nunca mais as pessoas têm água, têm sossego, têm amor e, principalmente, têm felicidade. Hoje também é o Dia Internacional da Felicidade. A minha fala ela é bem interdisciplinar, né? Então, eu quero deixar alguns pontos aqui. A água é o maior bem, né? Hoje, o Dia Internacional da Felicidade, existe um índice que chama Índice de Felicidade Interna Bruta, que começou no Butão, na cidade de Timpu. E o prefeito esteve aqui em Belo Horizonte em 2012, já estou concluindo. Eu estive com ele. E a base da felicidade das pessoas é o bem-estar delas, a água, o ambiente saudável, né? Agora, esse trem saindo de Belo Horizonte para ir para Iotim, gente, ele é da Vale. Então, alguma coisa está bipolar aqui. Se tem um trem e ele está passando por aqui, eu sei. Está passando por aqui, não é o trem, é o processo. Eu sou contra ele. Eu acho que tem que ser repensado isso. Nós estamos falando de lá, mas o trem de Iotim vai para lá. Isso é o quê? Uma contrapartida da Vale? A Vale ainda continua mandando e lá nem é Vale? Como é? É Vale ou não é Vale? Só mais um dado, talvez você não saiba. Em 2002, a FIENG fez uma publicidade na qual ela dizia, eu já repeti, João Vitor, você já ouviu me falando isso, mas eu só vou reiterar e já estou dando tchau. Em 2002, a FIENG fez uma publicidade chamando o turismo de indústria. Em 1981, nós, turismólogos, por meio de congressos e todas as falas, vimos que turismo não é indústria. Então, em 2002, começou essa história da Vale, né, virando indústria e vindo até Iotim e Avintão. Então, vamos parar com isso, gente. Está duplo. Aliás, está bipolar. Obrigado, dona Maria Celeste. Dona Celeste Gontijo. Queria passar a palavra para o deputado João Magalhães, que ainda não se manifestou, para que, após a palavra dele... Um minutinho só, João. Primeiro, senão eu iria incomodado. Claro, claro, claro. Eu queria te pedir desculpas pela, talvez, a minha pouca habilidade em fazer a referência. Eu dizia que, na recuperação ambiental, você tem que fazer cortes de taludes, etc. E não tive nenhuma intenção de contrapor a quando você fez a referência pela sua paixão por Caeté, pela sua paixão pela serra. Mas o que eu quis dizer foi exatamente isso, que ao fazer a recuperação ambiental, implique algum nível de retirada de materiais. E outra opção seria deixar exatamente como está. Não tive nenhuma intenção. Conta comigo, faço parte também da serra. Os mais antigos sabem disso. Eu não poderia deixar também de não sair com esse peso aqui. A outra referência, bem rápida, meu catecista, que me ensinou o catecismo, a primeira comunhão, foi o vigário da minha terra, lá em Curvira. O mesmo que me crismou aqui no Palácio Episcopal, aqui no Cristo Rei, depois que virou bispo, o Dom Serafim. E a outra pessoa que me ensinou alguma coisa, quando também nessa mesma linha, e daí vou te explicar o que aconteceu, quando meu filho caçula foi ser batizado, teve um frei que veio, me deu lição, me ensinou um monte de coisa, batizou meu filho, é amigo de todo mundo, participei de lutas com o danado. Eu não pensei que eu ia levar um sabão que eu levei aqui hoje. Eu entendi muito bem, viu, Gilvander? Quando você falou, olhando para mim, Virgílio, me encontrou, se mandou arrepender dos meus pecados. Eu entendi muito bem, Gilvander. Ele falou assim, para de defender a mineração. A mineração que eu defendi, Gilvander, é mais ou menos a de Padre Eustáquio, que defendia ali alguma coisa, mas era mineração do bem e que também, para encerrar, não esquecia de da procissão de Ramos, o Ramos de medicina. Ele foi um taumaturgo para curar, mas não esquecia do livrinho da fitoterapia. Era um defensor da natureza. Então, eu sou da linha do Padre Eustáquio. Então, se me permitir,
eu posso ser um pouquinho para a mineração também, né, Gilvander? Mas eu entendi seu recado e eu puxão de orelha e com você todo o direito me deu aqui na frente de todo mundo. É isso, muito obrigado, gente. Muito obrigado, deputado Virgílio Guimarães. E saiba, viu, Virgílio, nossa convivência ainda é curta aqui na casa, mas tem uma característica que tenho. Eu discordo, mas respeito que discordem de mim também. Isso jamais foi problema na minha vida pública. Não há problema com a divergência na democracia e eu, acima de tudo, sou um democrata por natureza. Com a palavra, o deputado João Magalhães, não vou limitar o tempo de Vossa Excelência, não, até porque obrigado, Vossa Excelência está aqui desde o primeiro minuto e ainda não se manifestou. Obrigado, mas serei breve. Esse tema é um tema muito apaixonante, né? Um tema muito sensível. Acho que, por ser muito sensível, é apaixonante. Então, acalora um pouco o debate. Eu sou favorável à mineração. Sempre fui, defendo. Eu acho que nós temos que progredir, melhorar a legislação. Acho que nós, em Minas Gerais, já avançamos muito. Acho que nós temos hoje uma mais avançada e moderna legislação de segurança de barragem do Brasil, que está sendo copiada até por outros estados. E nós podemos também avançar no licenciamento. Eu acho que dá para conjugar. Eu acho que dá para trabalhar o tema. Sim, mas eu acho que dá para corrigir, está a tempo. Gente, eu queria pedir uma gentileza, olha, só terminar essa aqui. É a casa da democracia, é o que eu acabei de dizer. Eu posso discordar com veemência, mas tem que respeitar o direito do outro se manifestar. O deputado João Magalhães está aqui desde o primeiro minuto e ainda não falou. Eu fui vamos respeitar a fala aqui dele. Para a audiência pública, eu sentei aqui do lado do presidente Bosco no início. Sentei do lado do presidente Bosco e eu prestei atenção em tudo que foi dito aqui. Tudo. E realmente o tema é apaixonante, né? E é para isso que existem os congressos, os legislativos, para a gente discutir, aprimorar, melhorar. Eu acho que tem espaço para conviver a mineração em Minas Gerais. Tem espaço. Nós temos que aperfeiçoar a legislação. Eu não conheço a Serra da Piedade. Domingo, viu, deputado? Eu vou tirar domingo. No próximo domingo, vou chamar minha esposa, minha filha, e nós vamos lá assistir a missa para a gente me conhecer. Mas parece que tem um vídeo aqui. Vou até pedir ao presidente. Será muito bem recebido. Para colocar o vídeo, viu, aqui, até para a gente conhecer. Tem um vídeo aqui sobre a Serra da Piedade, acho que menos de 2 minutos. Vamos passar só para a gente conhecer um pouquinho do que é a Serra da Piedade. Obrigado, presidente. Domingo eu vou lá assistir a missa, vou conhecer. Hein? Eu sou depois de Caeté, lá da região de Manhuaçu. Nós temos que respeitar a divergência. Eu só vejo da estrada. Vamos respeitar a divergência. Eu queria passar para a deputada Ana Paula. Presidente, eu só quero fazer uma pergunta para o Bernardo aqui, que eu acho que é importante, porque ficou no ar aqui a questão daquelas pilhas. Alguém contestou aqui que não havia necessidade de remover as pilhas, que não tinha risco. E eu pergunto ao Bernardo, quem que aferiu esses riscos dessas pilhas e quando aconteceu isso, se foi a própria empresa ou se foi algum órgão ambiental. É só para deixar claro. Vou passar a palavra para que o senhor, peço ao deputado João Magalhães que passe o microfone, para que o senhor possa se manifestar e vamos encaminhar para o encerramento com a deputada Ana Paula e depois com a minha fala. E vou pedir o padre Fernando para nos dar uma benção. Nós vamos encerrar a audiência, será aberto o espaço, respeitando a participação de todos. O senhor tem 1 minuto para se manifestar e responder a pergunta. Os relatórios de poder público que aferiram esses riscos, e eu vou citar, presidente, o número da folha dos autos, para também ficar, para eu ser a regra, e o regimento das notas taquigráficas aí. Folhas 2865, 286... 9, relatoria de vistoria do DNPM, hoje a NM, né, recentemente convertida em agência. E depois, vistoria de relatório técnico 23 da SUPRAM. E depois, geólogo do Ministério Público Federal em 2010, do Ministério Público, da empresa também feito, e esses laudos que eu citei antes, os mais recentes,
e os que são obrigatórios fazer atualizadamente por causa dos termos de acordo. Obrigado. Muito obrigado. Para encerrar a penúltima fala dessa audiência pública, da deputada Ana Paula, para que possamos encaminhar para o encerramento. Bom, gente, eu quero mesmo aqui nesse momento de encerramento agradecer a participação de todos vocês que bravamente suportaram, né, passar esse período todo aqui conosco discutindo, mas acho que foi um momento importante, que é um momento muito importante da gente tratar essa temática, esse assunto que é de interesse de todos nós, é de interesse da Arquidiocese de Belo Horizonte, mas é interesse de todos nós mineiros. Desta audiência, certamente, nós tiraremos outras ações e vamos contar com vocês aí, juntos conosco, para que possamos superar nessas dificuldades e garantir aí a vida plena na nossa Serra da Piedade. Um abraço a todos. Muito obrigado. Padre Fernando, o senhor como nosso anfitrião, queria que o senhor desse uma palavra também breve para a gente encerrar. Muito obrigado pela presença e conte muito com o nosso apoio, com a nossa ajuda e muito obrigado pelo que vocês têm feito pela nossa Serra da Piedade. Agradeço em nome dos mineiros, dos caetenses, dos católicos, muito obrigado pelo que o senhor tem feito e eu vou lá provar o queijo, tem muito tempo que eu não como do queijo da Serra da Piedade, não por não ir lá, porque vocês não têm me oferecido. E leva o nosso irmão deputado para conhecer a Serra. Está convidado, está convidado. Fica o nosso convite, viu? Será um prazer enorme. Quero agradecer então a todos os senhores e senhoras, agradecer a cada um de vocês, povo de Deus que aqui se fez presente, a nossa irmã que aqui estava indígena, que falou do sagrado, eu queria estar lá atrás, podia dar um pulinho aqui na frente, que eu queria te dizer que o sagrado para Deus é a vida. Por isso, a nossa comunhão, o nosso carinho, e que o nosso bom Deus e Pai, que não exclui nenhum dos seus filhos, por isso mesmo divergindo da AVG, os respeito, mas não concordo. Mas somos filhos amados de Deus, e na sua presença eu queria pedir ao nosso bom e amado Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo, que Ele te abençoe e abençoe a cada um de nós para sermos pessoas do bem. Porque quando a gente cuida do ser humano, a gente cuida de Deus. E quando negamos o ser humano, nós negamos o nosso Criador. Na sua pessoa, um beijo no seu coração por esse dia que nós vivemos hoje. Deus lhe pague. Muito obrigado. O representante da AVG pediu para fazer um encerramento e um agradecimento. Também tem a palavra para que possa fazê-lo. Presidente, apenas agradecer em nome de Vossa Excelência o convite que recebemos dessa comissão e agradecer a oportunidade que tivemos de falar, agradecendo aqui a todos os que estão presentes fazer esse registro. Muito obrigado à comissão em nome de Vossa Excelência que a preside nesse momento. Gente, queria também agradecer a todos que nos acompanharam aqui presencialmente, aos guerreiros, batalhadores, batalhadoras, que dispuseram seu tempo de quase 5 horas de uma audiência pública importantíssima. Nós precisamos do apoio do povo. Quem acompanhou o processo do projeto de barragens que nós tivemos aqui na casa sabe, nós só vencemos a batalha quando tivemos o povo do nosso lado. Quando tivemos aqui o povo lotando a casa, lotando a galeria, quando a igreja esteve do nosso lado, quando o povo esteve do nosso lado, nós conseguimos a vitória. E nós conseguiremos a vitória se nós tivermos o povo do nosso lado mais uma vez. Sairemos daqui com vários encaminhamentos e nós temos o compromisso de lutar até a última gota de sangue que nós tivermos para que nós não tenhamos mineração novamente na Serra da Piedade. Se quiserem recuperar, recuperem. Recuperar sim, minerar não. Muito obrigado a todos.
Alô, alô. Cumprida a finalidade dessa reunião, encerro os trabalhos e convoco os membros para a próxima reunião ordinária dessa comissão e determino a lavratura da ata.